But it's too late now. I remember you and me and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would Ah, Zé da Manga. Get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything and how careless we could be. And how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive, our journey was live. Staying out late, testing our fate, running away, we live for today. Young and so bold, never get old, screw what we're told, we can't be controlled. Now I remember everything and how careless we could be. And how careless we could be. And how can
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and pass. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked, attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out, remember you just freaked out. Keep ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make and a just name, like huh? A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. I'm just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. I'm just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. It's
ridiculous. I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sit. I see why other artists quit, cause people don't reward good shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Send the stage with the crowd. Cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Say I'm modest, but I'm proud. No, I never had a doubt. Yeah. Calma aí, rapaziada. Tô postando meu link aqui, hein, no Instagram aqui, meu. Dá live, hein. Caralho, já fiquei feio. Calma. Essa música é boa, hein, mano. Essa música é top, hein. Vou colocar aqui, Freitas Lives, vem pra live. Vem pra live, a gente vem aqui, busca umas figurinhas de atenção. Não é atenção, ela era alerta? Alerta. Era alerta. Fechou. Postei, minha rapaziada. Agora sim foi autorizado. Não, calma. Agora sim. Foi autorizada. Nossa senhora. Que água gelada. Ai, que gelou meu cérebro. Cadê meu chat? Foi autorizada a nossa livezinha, então oficialmente estamos ao vivo. Sejam muito bem-vindos a mais uma live aí. Te mato, menina. Pô, cheio de cabelo, me escova! Me escova de pentear a sobrancelha, velho. É por isso que ela é pequena desse tamanho, entendeu? É porque cabe na minha sobrancelha, velho. Agora sim, Rock Lita On, sejam bem-vindos aí a mais uma live, rapaziada, tamo junto, é nóis, muito obrigado aí, um beijo na bunda de todo mundo presente no meu chat, querido, fechou? Hoje a livezinha vai ser insana, muito codiguinho, inclusive eu tenho que separar os códigos aqui, o codiguinho do Atiranossauro Rex, é que eu não posso vazar, mano, já tem pouco, a Garena já não dá muito, tem quantos? Ah, deve ter mais... Ah, tem mais de 10 aqui, com certeza. Coisa linda. Coisa linda! Codiguinho do Atiranossauro Rex, mano. Quem quer um codiguinho, manda eu aí no chat. Esse daqui tá brabo, hein? Vem aquela skinzinha lá do conjunto que eu já mostro pra vocês já. Eu vou jogar com ela hoje, inclusive. Notas. Deixa eu ver aqui, notas. Ok. Pronto. Eita, minha net deu uma travada aqui, hein, doido. Tá ouvindo aí, rapaziada? A net deu uma travadinha aqui, viu? Chuva de F. Pronto, já separei já o primeiro código. Freitione, como é que funciona a distribuição de códigos? Meus queridos, é assim, pra quem não sabe, a live ela tem meta, tá? Meta de like. Ou seja, tem a primeira meta que é 10 mil... Quando a gente inicia a live, bate rapidinho em 10 mil likes. Antes mesmo de eu entrar no jogo, geralmente já tá ali beirando os 10k. A próxima meta é 15, a próxima é 20, 25, 30, 35 e até Deus quiser. Até o chat ajudar também, né? Então, tipo, quanto mais like vocês derem na live, mais codiguinho vocês ganham. A cada 5 mil likezão, fechou? Então a primeira meta tá fixada aí, 10k. Já vou distribuir os códigos pra vocês. E no finalzinho da live, se a gente tiver batendo a meta e tiver codiguinho sobrando, eu vou mandando 2 por metas, ou 3, 4, quantos forem necessários, fechou? Então é isso. Pra ganhar o codiguinho, deixa o likezinho. Caralho, será que eu inventei agora, hein? Pra ganhar o codiguinho, deixa o likezinho. Então faz a boa, fechou? Uma mão lava a outra, rapaziada. E compartilha a live. Porque quanto mais vocês compartilham, mais gente chega pra deixar o like. Maior, mais rápido bate a meta. Então mais codiguinho vai ser gerado pra vocês, fechou? Tamo junto. Vazou o quê, irmão? Vazou nada, cê é louco?
Não vazou nada, mano. E se vazar, eu peço mais pra Garena. Será que ela me dá? Rapaziada, se eu chegar pra Garena e falar, oi, minha vida, meus codiguinhos aqui vazou, tá ligado? Eu preciso demais. Será que eles me dá, mano? Eu acho que não, né? Eles estão bem regulão hoje em dia. Estão dando 10 codiguinhos por influenciador, entendeu? Antigamente eu lembro que a Garena mandava código no WhatsApp, mandava uma lista desse tamanho aqui, ó. Uma lista gigantesca, moleque, de código, tá ligado? E aí, era chuva, mano, era chuva de codiguinho, dava pra botar tudo na tela. Doideira, você preenchia a tela de codiguinho. Hoje em dia eles estão mão de vaca, mano. Aí tá ossada. Valeu, Érica Miranda dos Santos. Loud melhor que fluxo. Tamo junto, Érica. Obrigado pela inscrição aí, viu, minha vida? Meu amigo, né, na verdade. Porque eu tenho certeza que é um moleque miserável, um Enzo de 10 anos que pegou a conta da mãe escondida. Ah, Érica. Aí, Enzo. Ó, sua mãe é a Érica, né? Depois eu vou dar um salve nela lá no Instagram. Fala, oi, dona Érica. Esse seu filho aí, o Lorenzo, tá fazendo artes na internet, entendeu? Ele tá achando que a internet é terra sem lei. Eu vou pegar você, Lorenzo. Você dorme sujo, toma banho, só lava os pés pra falar que tá limpo, entendeu? Eu sei que você come meleca de nariz, Lorenzo, e fica enchendo o saco dos outros na internet, moleque. Seu pirralho maldito. Se eu te encontrar na rua, Lorenzo, eu vou te dar uma raspadinha. Sabe o que é raspadinha, irmão? Quando você pega a cabeça do pivete assim, ó, e fica assim, ó, raspando. Sabe o que acontece, Lorenzo? A sua cabeça esquenta, irmão. Esquenta muito, parece que tá pegando fogo. Parece que o dedo tá afundando no seu cérebro. Pois é, mano. Eu recebia muito raspadinha quando eu era pequeno, antigamente, né? Quando eu era folgado, os moleques mais velhos chegavam e faziam isso. É por isso que eu cresci, eu não sou mais igual você, Lorenzo. Sua peste, menino. Desabafei. Desabafei, mano. Esses Lorenzo de internet enche o saco, né, mano? Esse cara é muito chato, velho. E é sempre conta da mãe, né? É sempre, tipo, Meire, Valdirene, Francisca. Nunca é o nome da pessoa real. É miserável, dude. Essa água tá trincando, mano. Tava no frigobar até agora. Geralmente, quando eu abro live, eu pego a garrafinha de água, tipo, e encho ela na pia mesmo do banheiro. Eu pego a garrafinha vazia, vou ali no banheiro e encho. Não dá nem tempo de esquentar, eu só pego e boto aqui pra beber. O negócio desce quente, moleque. Mas é da hora. Deixa eu botar o meu chat na tela pra mandar um salvezão pra vocês. Enquanto isso, vai deixando o likezão aí, hein, rapaziada. Vambora. Chat. Cola aqui. Boa. Aí, ó. Tamo junto. Vambora, hein. Quem quer um salvezão já sabe como funciona. Manda um salve aí no chat que eu vou estar lendo o nome de vocês, mandando um abraço, um beijo, entendeu? Um peteleco. Salve, Manu! Beijo, Manu. Tamo junto. Valeu, Jeff, meu jogador. E aí, Cauê77, me dá um salve? Claro, irmão, até dois. Salve, Cauê77. E aí, LipXW, Meliodas, fala, meu guerreiro. Luiz Cortes. Não, é Lukezinho Corte, Luquim Corte. Que nome estranho. Luquim Corte, por quê? Você solta pipa com o cerol? Você corta cabelo? Ou você é clipador? Por que cortes, mano? Ou sei lá. Você se machucou, mano. Passou correndo no arame farpado e ficou cheio de corte. Aí colocou Luquim Cortes. É uma possibilidade também. Às vezes o moleque tá soltando pipa, né? E a gente, quando tá soltando pipa, rapaziada, não liga pros problemas, pra mortalidade da vida. A gente só quer o pipa. Mano, alguém também era assim? Não, vou até pausar a música pra perguntar. Eu, quando era novo, no auge ali dos meus 13 anos de idade, eu soltava muita pipa. E eu era um tipo de menino que eu tô vivo hoje só pelas graças de Deus. Entendeu? Quem me protege não dorme. Esse ditado nunca foi tão real na minha vida. Porque não é possível um moleque de 13 anos de idade, magrelo, tá ligado? Raquítico. Se jogar de uma ribanceira, sem saber o que tem embaixo, só atrás de uma pipa, uma seda com rabiola de plástico, e ter sobrevivido até hoje. Eu fico pensando, rapaziada, antigamente, cara, quando a gente soltava pipa, a gente fazia cada loucura, pulava muro de vizinho, que tinha Rottweiler, nem aí pra nada, entendeu? Entrava em terreno baldio, desconhecido, pulava em mar, cachoeira, não sabia se tinha pedra, se jogava de ribanceira, quebrava os matos no peito. Eu era muito assim, brother, papo reto. Parando pra pensar, eu fico com medo, cara. Eu não queria voltar a viver aquela época, não. Porque eu não sei se eu sobreviveria duas vezes. Entendeu? O raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Ah! Calma aí que eu vou lançar braba. Eu sei porque eu estou vivo até hoje. Eu era um garoto muito astuto. Corria atrás de pipa e fazia loucuras. Mas eu só perdi 6 das minhas 7 vidas de gatos. A saída triunfal. Tô saindo de modo triunfal. Ai, meu Deus, o fone vai travar, o fone tá travando. Ai! Caralho, brecaram minha saída triunfal, mano.
Ô, oh, mas era maneiro, faz tempo que eu não solto pipa. Meu amigo, hoje em dia ninguém mais solta, né, aqui na minha cidade, eu não vejo nenhum no céu. Menino, que grita buia, só o celular, só os jogadores de Free Fire trancados dentro de casa agora. Barbaridade. Valeu pelo superchat, Pedro, obrigado pelo membro Grazi, seja bem-vindo, bem-vinda, não sei, mano. É Grazi, mas tá com a foto de um rapaz bem sedutor. Enfim. Kaique Samuel, tamo junto. Iaci, fala, meu querido. Mob Pablo, tamo junto, guerreiro. João, Acelson Viana, envolve. envolve, um salve pra você. Nicolas FF, Rogério Ribeiro, Denison Mendes, Jonathan Barros. Ah, Jonathan, tu deve cagar a rodo, né, doido? O nome do cara, Jonathan Barros. Esse daí vive no banheiro, barbaridade. Salve, Joãozinho, meu guerreiro, meu jogador caro, K1FF, Jonathan Américo. Américo. Tô rindo não, mano. Tô rindo do seu nome não, é porque eu lembrei de uma piada. Obrigado pelo superchat, Yasmin Fernandes. Manda beijo. Um beijo, Yasmin. Tamo junto. Muito obrigado pelo apoio, viu, minha linda? É nóis. Ariane Salomão. Mi, 100k. Tamo junto, Mi. Fã clube, sem vergonha. Comprador de seguidor. Valeu, Cleiton Salles. Silvano Salles. O cantor apaixonado. Eu sei que tua mãe escuta essa. Não adianta mentir. Matheus Aquino, aqui no Rego. Raimunda Pereira, Tatiane Fico, Tatiane Saio. Eu vou parar de mandar salve. Eu vou parar. Galera, é automático. Eu leio o nome de alguém que eu consiga fazer uma referência, um trocadilho, eu faço na hora. Tipo, é mais forte do que eu não consigo me controlar. Parei. Parei de mandar salve, chega. Deixa o like pra vocês ganhar codiguinho. Quando bater 10k eu vou soltar codiguinho pra vocês, beleza? Então faz a boa. Bom, é isso. Deixa eu entrar aqui no nosso querido Fogarel. Trago novidades! Eu formatei o meu celular, mano. Nossa, só oleosidade nessa capinha. Olha, as marcas de dedo, ó. Dá pra ver, chat? Caralho. Tá tão suja assim essa capinha, mas eu lavo ela todo dia. Eu lavo meu celular, tem ideia? Eu pego meu celular, fundo na água assim e começo a lavar. A partir do iPhone 8 é a prova de água, né? Aí eu faço essas loucuras. Mas formatei o meu telefone. Falei na live de ontem, né? Meu celular tá muito ruim, rapaziada. Horroroso. E o pior não é nem o lag, não é nem a queda de FPS. O pior é que o meu celular tá ruim e a sense fica lenta. Você tá jogando, a resposta não é instantânea, sabe? Quando você mexe na tela e a tela mexe, é instantâneo. Só que o meu tá com delay, tá horrível pra jogar. Pra atacar gelo, puxar a capa, tá uma merda, mano. Então, eu dei uma formatada nele. E aí eu disse na live de ontem, né? Que se resolver o problema, amém. Se não resolver, eu vou ter que trocar de celular. Só que eu não vou conseguir pegar outro 8. É, minha net tá dando uma oscilada, hein, mano. Essa net tá cansada hoje, tá dando umas travadinhas na live, né, chat? Deixa eu ver se eu abaixo um pouco essa... KBPS aqui. Saída, vídeo, não, é transmissão. Onde é que é mesmo? Faz tempo que eu não mexo nisso. Vou botar 10k. 10kzinho, 10kzinho tá bom. Internet tá pedra, será? Deixa eu ver. Speed test. Vamos fazer um teste de velocidade de internet aqui, mano. Iniciar. Iniciando. Speed test. Conectando. Conectou. 200 mega de velocidade. Minha internet tem quase 1 giga, mano. Tá pedra hoje. 250 mega. Tem que ver o upload, né? Porque é o upload que manda na live, mano. É o que faz ela oscilar ou não. Mas tá ruim, hein? Tá ruim. É porque eu não paguei, será? 200 mega de upload. 300, 400. Tá subindo, ó. Tá com upload pra caralho. Acho que tá só oscilando, só. Deixa eu ver se eu tenho fatura aqui, rapaziada. Nossa senhora, floda caloteiro, chat. Floda caloteiro aí, mano. Eu acho que eu não paguei a fatura, não. Caralho, recebi o boleto hoje, mano. Ô, louco, mas eu recebo hoje. Os caras já vai trolando, já é. É assim, é. Opressor. Um dia que eu não pago a internet, os caras já tá oprimindo minha internet aqui, doido. Já é isso? Não, vou pagar, porque senão eu não consigo fazer live, não. Aí eu quero ver se eu pago e na hora eles corrigem, né? Porque pra cobrar é bom. Agora pra corrigir e pra arrumar é ruim, né? Bando de safado. Eu vou fazer um protesto, mano. Essa internet. Nossa, eu lembro da época que eu morava lá na outra casa ainda e deu um problema na internet que eu fiquei um mês quase off. Quem lembra? Quem assistia as lives nesses tempos? Mano, eu fiquei um mês sem internet, velho, por causa de uma árvore que caiu no fio. E aí a galera não queria arrumar porque dava choque. E aí eles estavam em guerra com a Electro lá, que é a empresa de eletricidade da cidade aqui. O negócio foi doido. Aí eu fiquei prejudicado, né, nessa situação. Sem internet, sem live. Maluco, que eu fiquei de raiva, irmão. Esse cara é folgado, só quer o Venha Nós. Hoje, descrição de pagamento. Mosovo. Mosovo, coloquei. Aqui, ó.
Eu não brinco em serviço. Descrição de pagamento, Mozovo. Calma aí. Pega a visão. Descrição de pagamento, Mozovo. Olha lá, ó. Vai sair da conta corrente. O cara, quando receber esse boleto aqui, ele vai ver lá. Já vai ver que eu não tô numa situação muito agradável com essa empresa de internet aqui, não, entendeu? Vai ver que eu tô bravo. Eu quero mostrar que eu tô bravo, mano. Paguei, chat. Recebi hoje, pô. Ela não tá atrasada. Eita. Moleque, recebi uma mensagem meio suspeita aqui, mano. Deixa eu dar uma bisoiada. Cara, recebi uma mensagem do YouTube, chat. F, flauda F, fui banido. Banido, banido, desbanido. Cara, que susto, irmão. Posso tomar outro strike, não, tá doido? Vou perder meu canal. Aí é o drama de Freitione, morando de aluguel. Tava pagando a conta de internet aqui e me deparei com uma mensagem meio suspeita. Pô, mas eu não tomei outro strike, não. Amém. Nossa, gelei. O coração dispara, tropeça, quase para. Fiquei gelado agora. Fiquei mais gelado que essa água que eu tô tomando. Enfim, vamos começar. Deixa eu ver com quantos likes a gente tá, se eu já distribuo um codiguinho pra vocês. Tamo com 8.400, rapaziada. Falta 1.500 pra gente distribuir o primeiro código. Então, na contagem do like, vocês deixam o likezão aí, fechou? No 3, 1... 2, 3, se você é humildinho, vai deixando o likezinho, faz a boa e vamos pra cima. Obrigado pelo membro aí, João Batista. João Batista, o cantor apaixonado. Passou nem Wi-Fi? Com certeza, mano. O negócio aqui foi sinistro. Fiquei com medo. Bom, vamos lá, deixa eu entrar aqui no jogo. Aparentemente, galera, ó, pode parecer que eu tô zoando, inventando, mas meu celular parece estar mais leve. E ó que eu nem mexi em nada. Só que sabe só de você virar a tela assim... Desbloquear, ele não tá travando, tá desbloqueando rapidinho. Bom, eu espero que seja verdade, né? Se essa bomba ficar travando aqui, eu já vou ficar bolado. Eu já loguei minha conta, já baixei o meu HUD, tá? Então, não vamos ter problema com isso, eu acredito. Eu espero, na verdade. Aí, ó, já deu merda aqui já, ó. Aí, ó. Eita, nem apareceu o acessório. Downloading acessório firmware. You accessories not use download complete test. Coloquei a placa de captura, apareceu essa mensagem de texto aqui, mano. Vai, meu filho. Aí, foi, galera. Pô, que susto, mano. Tá louco? Faz isso comigo não, rapaz. Sou trabalhador, sou Zé Povinho, entendeu? Achei que eu não ia conseguir fazer minha live. Pô, tá osso, mano. Hoje tá osso. Tão tentando nos derrubar. Mas mal sabe eles que a gente já tá no chão, chat. É a net caindo... É o YouTube mandando mais um strike. É a placa de captura que tá bugando aqui tudo. Ah, cagar no mato, rapaz. Eu vou fazer minha live hoje. Nada vai me impedir, entendeu? E vai ser a live do Buia. Live zona do Buia, daquele jeito, mano. Freitas Live. Deixa eu pegar o contador de like aqui pra marcar o código de vocês. Pô, quase batendo 10kzão, hein? Vambora, quase batendo 10kzão. Vai ter código pra vocês, mano. Boa. Peguei, copia aqui, cola aqui. E pronto, foi? Aí, ó, tamo batendo 9.900, falta um humilde. Um humilde, mano, eu já não vou nem jogar, tá ligado? Deixa o like agora pra eu mandar o codiguinho. Porque se eu começar a entrar no jogo aqui, eu só vou mandar depois, ó, bateu. Sim! Vou mostrar pra vocês o primeiro, então, vambora. Primeiro código, muita calma nessa hora. E é o do dinossauro, galera, ó. As siglas iniciais, pra quem não viu na capa, né, você vai lá no... No site, coloca as siglas iniciais. Por quê? Todos os codiguinhos do Dino têm as mesmas primeiras letras. Então, se você não coloca, deixa pra colocar tudo na hora de resgatar, as pessoas vão ficar na sua frente, entendeu? Então, a sigla é... Sigla não, as primeiras letras são D-N-O-G-A. Fechou? D-N-O-G-A. Essas são as letras padrões. Todos os códigos que eu vou distribuir hoje começam com essas quatro letras. D-N-O-G-A. 5. Falei que era 5, chat burro. Chat burro, mano. Não estuda, mano. Mas tá aí, ó. Pra vocês, el primero de muchos, codiguinho. El codiguinho. Ai, calma. O brilho tá muito alto, desculpa. D-N-O-G-A-J-Z-I-U-1-Q. D-N-O-G-A-J-Z-I-0-U-1-Q.
Foi mal, gente, errei. Eu errei o codiguinho, mano. Ah, mas, pô, quem tava esperto resgatou aí, tá ligado? O próximo eu acerto. É difícil você olhar, ler, né? Pela tela do computador. Fica pequeniníssimo, mano. Fica muito pequeno. Aí eu vou tentando ler, tá ligado? Aí é meio embaçado. E eu que ia mostrar outro pra dar um exemplo. Tipo, ó, é difícil de ler. Aí eu mostrando pro segundo codiguinho. Bota na tela? Bota na tela. Mó trabalhão, mané. Eu ia ficar 10 minutos mexendo no OBS só pra botar um codiguinho na tela. Você é doido, é mais fácil mostrar, ué. Só que eu vou deixar o brilho bem baixo, porque aí dá pra vocês ver com mais clareza. Irônico, não? Você abaixa o brilho pra enxergar com mais clareza. Bora! Deixa eu entrar no jogo aqui. Bom, ó, fala dela. É essa skin aqui, a do código, hein, chat? Token Royale, o do dinossauro, a Tiranossauro Rex. Eita, meu celular caiu aqui um negócio, ó. Corre. Esse pedestral aqui também já tá uma merda, mano. Tempo de uso tá acabando com ele. Tem que reforçar toda a live. A partir de 9 diamantes, Token Royale, essa roupa aqui a gente já pegou. Eu vou colocar ela, porque é novidade, né? Deixa eu equipar aqui. Meu Deus, chuva de presente. A rapaziada fica mandando presente quando eu tô em live, mano. Só pra aparecer na live, bando de safado. Se eu pegar divulgando Instagram, TikTok aqui, vai tomar o famoso. Eu vou logo remover da lista sem erro, fi. E eu vou abrir. Se tiver alguém que tenha mandado um arroba ali, eu vou deletar. Os caras tá usando minha live pra se divulgar, ó, que safadeza. Mano, deixa eu baixar aqui o Atiranossauro Rex. Cadê ele? A roupinha do código. Ela tá por aqui, ó. Era dourada, né? Se eu não me engano. Cadê? Chat, me ajuda. Se eu passar, vocês falam. Passou, tá aqui, ó. Achei. Aí eu coloco ela completa. Completa ou não? Cara, eu não gosto desse tênis. Eu acho que no lugar do tênis pode ser um chinelo. Opa! Olha, muito melhor. Tem até uma meia. Galera, foi de 0 a 100 muito rápido. Olha lá. A calça é mó bonita, velho. Essa calça, caramba, mano. Você botou uma camisa de time? Você é louco, truta. Eu não sabia que essa calça era bonitona desse jeito, galera. Olha só. Botar uma camisetinha de time é muito massa, ó. Essa amarela. Olha que top, mano. Gostei. Tá vendo? Às vezes a roupa ela é muito detalhada, tem muitos detalhes pequenos que acabam ofuscando a beleza de outros itens. Gostei. Mudou a skin toda. Cala a boca, Manu, hater. Que mudei a skin toda, mano. Tá aí, ó. A meia, a calça, o chapéu, o cabelo, a maquiagem, entendeu? Eu só mudei dois itens, mano. Eu acho que eu vou deixar assim, rapaziada. Camisa 10, põe a bola no chão. Nota dó. Nota dó o quê, irmão? Você tá se olhando no espelho? Caralho, ô rapaziada, vou mais fazer live pra vocês não, mano. Papo reto, vou fazer live pra vocês não, pô. Tô aqui na maior humildade, tá ligado? Os caras ficam... Nota dó, mudou a skin toda, feio, tá horrível, não gostei. Maluco, mas vocês são fã ou haters? Fã ou haters, mano? Tá feio real? Tá bom, cara, tá bom. Vou colocar o bichinho aqui, ó, cadê? Aqui, ó, pronto, pronto, vamos deixar assim. Beleza, mas o chinelinho a gente mantém, né? A tropa do mantém no chinelinho ali, coisa boa. Fechou? Bom, vamos dar uma olhada no correio aqui, coletar esses presentes tudo. Deixa eu ver o que essa rapaziada falou. Me ajuda a pegar o Dino, por favor, Freitas. Te amo, minha conta tá banida, não posso jogar em equipe. Só amanhã, por favor, Freitas, te amo. Irmão, muito obrigado, tá, pelos amores. Mas não tem como te ajudar a pegar o Dino, porque eu tenho 2.000 diamantes na conta. E eu tô mais liso que pau de sebo. Sabe aquele poste que a galera coloca dinheiro em cima e enceba o poste todo e a galera tenta subir pra pegar o dinheiro? Eu tô mais liso que aquilo, escorregando muito. Ou seja, liso com liso escorrega. Manda salve pra mim, Freitas, tem como? E muito obrigado, deixa o like aí, chat. Like, like, like. Aí o Ítalo, ó, passou a visão, entendeu? Deixa o likezão, vambora. Um salve pra tu, Ítalo, é nóis. Califa, salve, mano, Pedro, boa live. Te amo, ídolo. Ô, Califa, pra você... Não é Pedro, é pai, tá? Porque você é meu filho, eu te coloco no bolso. Toda vez que você tenta me matar, Califa, eu boto tu pra chorar. Então você já pode pedir benção, entendeu? Não me chame de Pedro, me chame de senhor papai. Fechou? Valeu pela... Qual é o nome daquela boneca, velho? De cura lá, Paloma. Mob Eplin. Comendo pão com leite condensado. Ai, pão com leite condensado. Que isso, velho? Tem alguém que come isso nesse chat? Pão com leite condensado? Deve ser horrível. Nossa, seco. O pão é seco, galera. Precisa de, sei lá, uma margarina. Leite condensado não, pô. Leite condensado é grosso lá, ele. Comendo pão com leite condensado, assistindo Freitas. Eu acho que ele falou errado. Ele queria dizer, comendo Freitas, assistindo pão com leite condensado. Eu acho que todo mundo faz essa piadinha, né? Clichê, mané. Só que ele falou errado. O Eplin é muito burro. Manda um salve pra mim e pro meu pai. Nós assistimos muito você.
Valeu, pai do... É que eu não sei o nome dele, galera. Tá bugado, ó. Mob Eplin. Eplin. Tem duas letras que não estão aparecendo porque é código, né? E aí o jogo censura. Qual será que é o nome dele, galera? Chuta aí. Eplin. Neplin. Deplin. Keplin. É alguma coisa assim. É alguma coisa Eplin. Entendeu? Mais um salve pro meu parceiro Eplin e pro seu papai aí. Tamo junto, paizão. É nóis, hein? Valeu, rapaziada, pelos presentes. Tamo junto. Deixa eu apagar essas caixas de correio aqui. Coisa boa. Bom, colocamos a skin. Agora eu tenho que pegar as experiências do passe. Porque eu não tô coletando. O passe vai acabar daqui 13 dias. E eu não vou zerar ele, mano. Coleta tudo. Semana 3. Pega tudo aqui. Semana 2 também. Coletado já. Coisa linda. Tamo na semana 3, né? Beleza. Diário. O diário eu vou fazer hoje, né? Ok. Tô no nível 143. Eu zero no nível 150 e pego esse emote aqui, ó. Sentou na poltrona. O legal é que ele come alguma coisa com a máscara, né? Olha lá, ó. Cadê a física, galera? O boneco comendo com a máscara no rosto. Cadê a boca? Eita, boi. Eita... Olha, esse emotezinho é da hora, hein? Sentou na poltrona. O bichinho vem, serve um bolo. Abana. Olha lá, ó. Caralho, que boneco desumilde, mano. O meu personagem desumildão, o ETzinho, vem na maior humildade. Dá um pedaço de bolo. Abana, ó. Ele dá o bolo, abana. Traz água, tá ligado? E sem querer ele derrama. Aí o boneco fica puto e começa a xingar o ET, velho. Parece aquelas celebridades, né? Que trata mal os pobres. Tipo, os pobres, o nós pobres, assim, vai falar com a celebridade. Sai, não quero falar com você. Sai daqui. Sai daqui que eu só falo com gente de altíssima classe. Olha lá, desumildão, mané. Valeu pelos 11 meses, Naed. Tamo junto, meu parceiro. Valeu pelo carinho aí, hein. 11 meses só aqui no YouTube, porque o Naed me assiste desde a época lá da roxinha. E lá ele tinha uns 10 meses também, então deve ser... Nossa, uns 3 anos já que o Naed acompanha. Tamo junto, meu lindo. É nóis, mano. Caraca, não gostei daquele emote, não. Não vou usar, mano. Emote de desumilde. A minha cara. Bom, deixa eu ver aqui. Token Royale, a gente já pegou. Zeramos tudo, né, rapaziada, desses eventos. Ó lá, ó. Tem uma panelinha aqui que eu já tenho, eu acho. Essa panela aqui eu tenho, chat. Deixa eu tentar pegar aqui, só de desencargo de consciência. Quer ver eu pegar a skin principal? Olha, peguei o gelo, mano. Que cagada, de primeira. Aí dá pra eu trocar pela panela. Moleque, a panela é 30 token. Não, calma aí, deixa eu ver se eu tenho ela. Isso não é uma panela, não? É a panela o quê? Antiaderente, isso daqui? Arma branca. Arma de contato. Eu não tenho, não, chat. Aqui. Vale a pena pegar essa panela? Ela faz o quê? Além de fritar ovo. Caralho, deve ser aquela panela da Rapunzel lá, do Enrolados. Você tem sim? Eu não tenho, não, mano. Aqui, ó. Não tenho, não, pô. Essa laranja eu não tenho. Eu tenho a da abóbora. É que eu não tô com as skins baixadas. Eu gosto dessa, ó. Essa daqui tem um valor simbólico. Porque quando eu virei influenciador... Sabe que os influenciadores recebem itens no correio, né? De novidades, coisas que estão voltando pro jogo. Mas essa panela dourada, que eu chamo de panela da sorte, foi o primeiro item que eu recebi após me tornar influenciador, galera. Eu estou emocionado de contar essa história pra vocês. Porque eu lembro como se fosse ontem a felicidade. Que eu me tornei um influencer. E hoje em dia eu estou xingando a Garena. Eu sou mal agradecido. Essa Garena cansada, velha. Essa ladrona sem vergonha. Vou equipar minha panelinha da sorte. Mas eu vou pegar essa daqui do evento. Calma aí. Eu não tenho doido, vocês estão me desmerecendo aí dando risada. Por quê? Ela é fácil de pegar? Mas tá cara, viu, nesse evento aqui, ó. 30 token, moleque. Eu peguei 4 só. Olha lá. 10. Ah, moleque, peguei um de 10 aqui. Estourei, viu, porque essa panela ia sair cara. Aí, ó. Ah, 29. Mano, falta um token. Quer ver que eu vou pegar a panela, viado? Vocês querem ver que eu vou pegar a panela, rapaziada? E os token vai ficar tudo, tudo vago, sem utilidade no mundo. Vocês querem apostar o quê comigo? Eu tenho certeza. Amém. Todas as vezes que eu giro nesse evento acontece isso. Demora 2 séculos pra juntar os tokens. Aí falta 2, 3. Vai lá e eu pego o item que eu tô tentando juntar o token pra coletar. Bom, deixa eu pegar minha panelinha aqui. Panela vulcânica. Pô, ela é bonitinha, hein, cara. Gostei dela. Não, não tem efeito de abate, não brilha. Mas eu achei ela bonitinha. Gostei. Cadê? Não, tá aqui em panela. Ela é o quê? Dourada? Não, ó. Cara, é panelinha viada. Ela é comum, mano. Panela é mó normal. Me custou 30 token. Foi o quê? Uns 500 diamantes ali, né? Panela, cara da desgrama. Vou usar? Eu vou... Eu vou usar. É de grife? É de... Não tem aquelas roupas de grife que os famosos usam? Que você olha e fala, meu, que negócio horroroso. Mas eles usam por quê? É caro. É eu com a panela. É feia, mas é cara. Então eu vou usar pra ostentar.
Fechou? Bom, giramos eventos aqui. Ok. Não tem nada pra eu coletar. Eu acho que a gente já pode jogar, hein, galera. Vou liberar um código de equipe aqui. E aí, meus amigos? Ah, tem que pegar essa roupa, moleque. Freitones, não esquece. Na live de ontem eu acho que eu não peguei, né? Que merda, mano. Vou jogar uns... com uns aleatórios. E daqui a pouco eu libero o código de equipe pra vocês entrar e jogar comigo, fechou? Dá um ok aí quem concorda com a nossa programação. E aí depois, é claro, vai ter aquela ranqueada. E hoje... hoje vai ser a live do Buia. Eu ouvi um amém, irmãos. Porque, mano, eu tô muito zicado na ranqueada. Eu jogo CS, eu ganho todas. Ontem foi a live do Buia no CS. Fui pra ranqueada, só morri, mané. Caraca, foi um desastre. Bom, colocar a mochilinha de perna. Cara, é, Tatsuya, Shani, Kelly e Wolfra. Fechou, vai ser isso mesmo. Vambora, vambora, pra cima, galera. Deixa o likezão aí, ó. Tamo com 12 mil likes. Lembrando que batendo 15k a gente distribui mais um codiguinho pro chat. Então quem que quiser a skin aí do Atiranossauro Rex, é só deixar o like. Falei que eu... falei que eu resetei o celular. Tá aparecendo todas as coisas, ó. Free Fire deseja ter acesso ao microfone. Ok. Ok. Estou multiplicando. Que mochila é essa? Que isso? Que horroroso. Bom, aparentemente meu jogo tá mais levinho, né? Gostei, gostei. Tá bacana. Tá bonito, tá legal. Não, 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 rapaziada. Que isso, mano. Meu dedo tá molhado, velho. Que meu dedo tá molhado? Nossa, que... chat, meu dedo tá molhadíssimo. Não vou conseguir matar ninguém desse jeito, não. Tá molhado! Tem coisa. Deixa eu passar uma oleosidade. Calma aí, boteco! Calma aí, doido. Deixa eu passar uma oleosidade aqui que tá... nossa senhora, vou botar uma película nesse celular. Tá ligado quando você tá com a mão molhadíssima, que o dedo não pega aderência na tela? Tava desse jeito. Calma aí, nada que um olhinho de testa, aquele milagroso, não resolva, né, Alok? Mata ele, Alok. Lucas XV. Eu sei de onde vem essa sigla aí, o seu danado. Nobru também sabe. Só que... olha a porrada, dando soco no... soco na costela, moleque. O Alok dá soco olhando pra baixo, filho. Deixa eu ver se melhorou. Bom, acho que melhorou. Melhorou, hein? Ah, melhorou. Deu uma melhoradinha, bora. Acho que é prática, né? Nada que a prática não resolva. Vou pegar aí 94. Vambora. Cara, o que, que essa mochila tá fazendo aqui, irmão? É porque eu resetei o celular? Aí resetou as configurações do jogo também. E aí eu tenho que desabilitar ela. Depois, galera, eu vou montar um look com a camisa de time, do jeito que tava. Porque eu não quero esse rabo de dinossauro, não, viu? Olha lá, mó rabão balançando, mano. Se alguém vir, eu vou tacar gelo. Ai, eu vou tacar gelo no pneu, velho. Ah, droga. Fiquei sem gelo, mano. Lá da F, chat. Fiquei sem gelo aqui, ferrou, mano. Cara, eu vou com o meu parceiro Alok, mano. Mano, acho que tá todo mundo lá pro lado esquerdo, né? Olha lá, ó. Um cara vai querer vir pegar o drop, será? Ai, ai. Morri, viado. Tô sem gelo. Mano, os caras tudo camperando, moleque. Dando a vida no CS, velho. Olha lá. Dando a vida, chat. Escondidíssimo. Qual foi, rapaziada? Vamos ter que rushar, hein? Que isso? Ninguém passa no aberto. Ninguém faz nada. Dá um gelo aí, que eu vou dar um rushadão agora de louco, moleque. Vocês vão conhecer o Dinossauro Rex. Vai tomar uma pisada de T-Rex. Vambora. Porque senão não dá jogo, não, ó. Eu sem gelo, gastei meu único gelo que eu tinha pra trancar os caras no pneu. Ó, que moleque miserável, mano. E aí eu fiquei sem ali pra jogar. Bem feito, né? Ó, a habilidade tá carregando. Tô sem gelo, velho. Caralho, velho. Os caras tudo rushando, mano. Agora eles rusharam. Morre não, é? Olha ele me matando ainda. Diabo de Sônia, moleque. Morri. Quero kill!
viado, que susto! Ai, o cara veio agachado! Que cara marginal, viado! Ele veio agachadíssimo, chat! Não vi, mano! Veio sem fazer barulho! Parecia uma tartaruga! E aí, meu time? E aí, meu time? Vai deixar os caras ganhar de nós, é? E tá fácil assim, é? Fala aí, meu doutor. Eita, bandeirão. Toma aí, ó. Ih, eu não tenho baixado. Eu excluí todos os pacotes de skin do jogo. Ninguém tá aparecendo pra mim, ó. Tudo peladinho. Só as skins de personagem. 3-0. Relaxa, relaxa que eu tô aquecendo, irmão. Mas também o time não tá ajudando, né? Tão entregando a rapadura. Eu vou ficar muito tempo parado, não. Um tiro. Roubei aqui. Sai daí, Tatsuya, seu botequinho. Botequinho, botequinho. Analisa ele. Ó, vim, filho. Ai, sai da frente, mano. O cara tá na frente. Viado, o cara do meu time me atrapalhou a matar o doido. Tá com gelo, tá com gelo. Boa, boa, salva. Ô, Shadow. Ô, Shadow. Ô, Shadow. Caralho, o cara me deixou pra morte, chat. Ah, é? Ué, movimentação suspeita. Ó lá, subindo na caixa, ó, voando. Boneco voando, tá vendo? É hack, filho, tem que denunciar. Já viram aquele ditado? É hack, mulher, denuncia. Deixa eu mudar a meta. Tá carregando. Galera, eu vou botar a meta de 20 mil, mas a próxima meta do Code Game é 15, tá? Porque já tá quase batendo 15 já. Inclusive, deixa o likezão aí pra vocês ganharem mais um Code Game, mano. Vambora. Eu só vou colocar 20 pra eu não ter que estar atualizando toda hora. Meta 20 mil likes. Mano, eu tô puto, hein, velho. Eu tô bolado com o meu time, brother. Preciso de equipamento. Não, não dá. Dropa. Dropa a Mac 10 aí, danadão. Cara, me deu a Mac 10, um maluco chegou e roubou, velho. Pelo menos matar alguém, né? O insano, ó, o insano. Tá afundando o time. Vambora, galera. Não quero começar perdendo hoje, não. Live do Buia. Cadê teu botequinho? Pula, pula pra você ver. Tá os quatro aqui, ó. Genial. Ah, não era pra eu cair. Era pra eu ficar na pontinha, velho. Tem como você ficar voando ali. Morre não, é? Imorrível, imatável, imortista. Ainda tá com escalha no meu gelo. E aí, família? Peguei uma balbal aqui pra nós, hein? Uma balbal X, mano. Valoriza, ó. Vou dropar, toma. Balbal, pega aqui. Como é que marca, meu Deus? Eu não tenho marcador aqui, ó. Eu não uso, eu não jogo com ninguém, mas pra que eu vou ter marcador? Marquei, bora. Valeu. Ah, pega aí, meu guerreiro. Usa com sabedoria, viu? Pode sentar o dedo, sem dó nem piedade. Galera, não entrega, mano. Tamo quase conseguindo virar o jogo, por favor. Primeira do dia, eu já não tô daquele jeito ainda, tô aquecendo. Então vocês não podem entregar o ouro. Toma. Ai, ele tava me marcando, tadinho. Toma. Eu entrei pra esquerda. Aqui eu tirando o som do Rex. Doidão, mané. Socorro. Ah, socorro nada, mano. Ó a merda que você fez, irmão. Ó a merda que você fez. Derrubei um. Ó a merda que você fez, mano. Perdemos a vantagem, ó. Inimigo à vista. Calma, chat. Vai. Cadê? Ele tá indo, mano. Que cara chato. Ferrou, chat. Me ajuda, tá os dois me marcando, doutor. Eles estão falando alguma coisa? A calda dos caras tava ligada e eu não tava ouvindo. Eles levantaram. Você deixou ele levantar. Boa. Eu confio, Freitas, eu confio.
Vai salvar, velho. Que isso, velho? Você é o cara, Freitas. Nunca desvendei do seu potencial, Freitas. Tô melhor, mano. Tô melhor, cara. Eleve o meu ego. Eleve o meu ego. Me elogie muito. Você é minha inspiração, Freitas. Você é minha inspiração. Jogador do momento, jogador do momento. Mais, mais! Valeu, meu time! Viado, a call deles não tava funcionando. Por quê, mano? Os caras deviam estar falando a mocota. Você poderia me presentear, Freitas? Com um presente que eu sempre quis? Bora, nós vai ganhar, nós vai ganhar. Eu queria um ninja preto seu, Freitas. Mano, pra mim tu não precisa mandar presente. É um grande presente jogar contigo, cara. Caralho, você amassou, doutor. Ah, viado. Que porra é essa? Tem um esquilo. Tá calmo. Mano, tem um cara aqui, deu pezinho. Granada. Tá muito criado ele. Boa, boa, boa. Salve aí, salve aí. Tá minha. Ah, porra. Ai, acabou o gelo. Tá miado. Tá um tiro, Shadow. Ah, mano. Tá um bom, viado. Vai, Trey. Vou conseguir, Trey. Boa. Shadow. Ai, não. Mano, que merda, velho. Eu confundi, rapaziada. O cara falou que tava miado, aí eu rushei dando peito. Só que eram dois Tatsuya, tá ligado? Era dois bonecos igual, porque eu tô sem pacote de skin. E aí eu achei que era o cara que tava miado, então eu dei só peito, mano. E aí na hora que eu percebi já era tarde, eu tava ferradíssimo. Caraca, que droga, mano. Acredito, velho. Se não fosse esse detalhe, a gente tinha ganhado, juro. Ô, bateu uma meta, né? Deixa eu mandar o codiguinho pra vocês aqui. Ai, bateu a meta rápido agora, hein? Vou botar o código na tela antes que comece a partida aqui. Eu vou tomar um tacacá. Tá aí, ó. Pô, esse daí ficou visível, hein? Só pegar e resgatar. Marca lá no Instagram, @freitasp. O link tá na descrição, hein, mano? Vambora. Moleque, eu tenho que trocar essa roupa, velho. Esqueci, cara. Não, começamos perdendo, mas a partidinha foi daquele jeito, né? Valeu a pena. Ah, que isso? Inimigo à vista. Você já viram alguém falar que valeu a pena perder? Pois é, mano. Nossa senhora. Nossa, esse daqui veio forte, hein? Vapo. Esse daqui foi um tapa de baixo pra cima muito esbelto. Não dá pra ver nada? Abre o olho. Tô zoando. Ué, mano. Dá pra ver sim, cara. Mas eu vou aumentar, vai. Eu vou aumentar. O próximo código eu vou deixar bem aqui, ó. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Caímos contra quem? Baiana, o Baiano, Dex, Arielzinho e Joãozinho. Aí, ó. As lendas do entretenimento. Passou um cara lá atrás, tem um de... Ai, meu Deus do céu. Minha mira grudou no maluco nada a ver, velho. Vou morrer, chat. Eu vou agachar e dar puto, mano. Que isso, meu Jesus? Que tanto de gente aqui, eu não sei quem é amigo, quem é inimigo. Gelo, Rizinho. Não teve nem o que fazer agora, chat. Gelo, eu pulei num bololô ali que eu não sabia quem era brother, quem era inimigo, não sabia de nada. Masmei, tropinha, masmei. Pra mini use de novo. Agora eu tô sem colete, né? Seja o que Deus quiser.
Deixa o likezão aí, rapaziada. Já estamos quase batendo a próxima meta. Próximo código já vai sair pra vocês. Então deixa aquele like de qualidade. Ah, que gelo foi esse aí, doido? Sai, drop! Morri, viado. Cara em todo canto. Cadê o meu time? Só tem inimigo nesse mapa, é? Pelo amor de Deus, olha essa menina aí, doida, aposentada. Agora entendi. Olha o outro, Dispaz 12, o magrão. O moleque quer fazer highlight. Tô bravo com esse time aqui, velho. Menino que grita buia. Que isso, velho. Ai, não tem condição de trem desse, não. Mano, eu jogo, eu rusho no mapa, só tem inimigo por todo lado, velho. Meu time não tá junto. Cadê meu time pra dar aquele suporte, aquela moralzinha? Qual foi? Evolui meu MP5 aí, rapaziada. O nível 1? Agora no nível 0 é horrível. Jogar pra direitinha aqui, hein. Na verdade, eu acho que dessa vez eu vou jogar pelo meio, porque a direitinha é bem aberto, né? Lá é legal jogar com a R, arma de um tiro, AC-80. Agora por aqui é ruxadão, ó. O ideal aqui seria uma mini Uzi também, mas quem não tem cão, caça com o gato. Quem não tem gato, caça com o dinossauro. Moleque, eu andando de arma na mão com essas roupinhas assim, parece muito que eu sou boteco, velho. Uma mochila de 10 toneladas... Um conjunto do dinossauro e com a arma na mão. Parece que eu sou um botecão, tá ligado? Agora, se eu tivesse andando assim, com uma camiseta de time, seria outra história. Morre não, é? Calma aí, Herbert Richards. Já desconectou, viado. Meu Deus. Eu não sei onde eu tô, chat. Voltou. O cara tá aqui. Voltou. Deu terra preta aqui, eu fiquei perdido. Se você entrar aí, você vai tomar ali um biguladão. Olha aí, doutor Deolano. Doutor! Cara, o cara tava bem de loot, hein? Peguei o energético ainda pra fazer um... Dropar um MP5 aqui pra vocês, time. Só não consigo marcar. Eu consigo, mas com muita dificuldade, na verdade. Vamos pra lá. Marquei aí, ó. O vamos pra lá é MP5. Caralho, moleque. Agora eu tô forte, hein? Agora eu tô Hulk, rapaziada. O que eu vou rushar nos malucos nessa partida aqui é brincadeira. MP5 nível 3, energético. E Tatsuya, vambora. Pronto, eu como da Discord. Ainda tô de mini use aqui, ó, pra correr mais rápido com ela na mão. Vai tomando, doido. Aí, eu peguei mais... Ah, é? Ai, meu Deus, travei. Sai daí. Ó, roubaram minha kill, hein. Cadê, casinha? Pezinho aqui com tu. Olha. Boa, tropinha. Aí o auto-loot tá estralando, moleque. Os caras chegam no loot do cara, nem clica. O negócio começa a ser sugado, mané. Daí é a força do auto-loot. Vambora, hein. 6 killzinha. Ah, Freitione tá carregando. Hoje eu tô com a mira. Hoje eu tô ruxador, leão, mano. Não há quem me pare nessa terra. Obrigado pelo superchat, Sandrine. Freitas, meu nome é Heavy. Heavy, manda um salve. Um salve pro Heavy, tamo junto. Obrigado pelo carinho, viu? Heavy. E o Heavy Name? Sabia que você ia fazer isso. Ah. Oxi, cadê minha kill? Oxi! Cadê minha kill? Ah. Tá aí, danado. Ai! Vai dar peito no teu pai, aquele chifrudo!
Tô amanhã da galera. Ó, oh, obrigado. Ai! Aí, ó, tá vendo? Tá vendo? O cara dando peito em todo mundo, velho. Nossa, 3x3. Será que eu vou perder outra, mano? Perdemos. Peguei a Alp, perdemos, chat. Flor da F. Ah, Flor da F nada, eu sou bom de Alp. Quem confia no meu potencial, digita eu aí no chat. Quem digita eu vai ganhar codiguinho hoje, mano. Só pra dar aquela moral, tá ligado? E deixar lá em cima, forte, Hulk. Vem, vem, tropinha, vem, vem. Vem, aposentada. Vem, aposentada, aqui em cima. Cara, eu sou muito lixo, mano. 3x3 e eu querendo travar meu time no pneu. Pelo amor de Deus, por isso que eu não ganho. Calma, tem que mirar na cabecinha dele. Boa. Finaliza agora. Com calma, rapaziada. Não precisa afobar, tá ligado? Eu poderia tentar dar um capa mais rápido, mas se eu perdesse, ele ia me ver. Olha esse daqui, ó. Igualmente, ó. Igualmente, ó. Ah, não tá... A minha arma tá engasgando, viado. Vou jogar mais de AWP, não. Aí, esse daqui eu perdi. Ai, quase. Minha AWP tá engasgando muito, doido. Rony Relocate também, tô com raiva. Calma aí, aposentada, não entrega não. Fica na minha mira. Boa, aposentada. Relaxa, aposentada, eu tô indo. Caralho, aposentada, tu não deu um tiro no Alok! Aposentada, você é muito ruim, doida! Que isso? Que isso? Que time pedra! Nem Noé carregou tanto animal no dilúvio desse jeito! Pelo amor de Deus, brother, os caras não me ajudam, mano! Pô, tudo sou eu! Eu pareço uma mãe de uma grande família aqui! Só eu faço as coisas nessa casa, nessa casa! Eu quero ver quando eu sumir daqui o que vai ser de vocês, entendeu? Pelo amor de Deus, senhora, aquela frase típica de mãe, tá ligado? É louco, velho. Rushei no Alok dando bilhares, mas ela não fez nada, chat. Ela não deu um tiro no cara, mano. Pô, a gente tava jogando com um a menos. Ah, pelo amor de Deus, doido. Não, vou liberar um código de equipe pra minha tropinha aí, ó. 37-15-839. Vou jogar com o meu chat, que é bom que o meu chat eu posso dar esporro e eles vão me ouvir. XPZ, rodou. Dan, rodou. Ô, Fertone, calma aí, Fertone. Deixa eu jogar, na moral. Não vai rolar não, irmão. Relador não joga, chat. E aí, tem uma vaga. Oxi, o cara tá... O cara tá voando, chat. Preto, eu sou teu fã, Freitas. Tu é meu fã, nada. Tu é hack, doido. É quem que tá falando? Ô, Freitas, por favor, Freitas. Caralho, mano. Não, tu é hack, doido. Eu sou relador, mano. Tu tá voando, mano. Quem é que tá voando? Tem alguém voando pra vocês aí? Não tem ninguém voando, não, Freitas. Mano, na minha tela tem um cara voando, doido. Eu sou teu fã, Freitas. Eu sou teu fã. Tu é meu fã, Freitas, irmão? Freitas, tu joga demais. Freitas, tu joga demais, cara. Eu tamo te junto, amo, galerinha. É nóis, hein, mano. Ó, vamos ganhar aqui que eu já perdi duas, velho. Eu liberei código de equipe pra nós ganhar, doido. Tá, mas eu te amo, cara. Bora ganhar, bora ganhar. Vai cair seu emulador de sapo, né, Freitas? Tu é emulador? Sou. Emulador, né? Se for emulador, dá uma agachadinha. Ah, mano, eu não troquei a roupa, viado. Caraca, eu me odeio, mano. Mano, eu vou gravar um vídeo aqui jogando com o Tuca. Eu quero... Um engajamento? Não, eu nem gravo o vídeo. Só vou postar aqui pro meu pai, que meu pai também joga. Emulador, né? Se for emulador, dá uma engaixadinha. Eu tô te amando. Coloca lá no vídeo dele. Tá bom, já. Coloca lá no vídeo dele. Ah, não, Freitas. Vambora, rapaziada. Ruxadão aí no round de pistola, hein? Ai, morri já. Morri, chat. Morri muito. Tem que fazer aqui, não. Me ajuda. Caralho, viado, tomei um capa de 1500 no dash, mano. Tô chorando, Freitas. Ah, mano, o cara tá de G18. Tá com o quê? Eu te amo, Freitas. É nóis, quem é que tá falando? Não é o Mike. Tamo junto, irmão. Um beijo pra você, viu? Ó o Rian. Ó lá, ó. Rian, emulete. Emulador, olha o tapa ali, ó. Tá, porra! Caralho, moleque, muito bom, viado. Ele tá me chamando de burro. Ei, isso aqui é regedite.
Isso daqui é regedinho. É nada. Oi, Freitas. Aí, Garena, eu não compacto com essas coisas não, hein, mano. O cara usando programinha na minha live aí, velho. Não tenho culpa não, hein. Que nada, cara. Você é emulador. Eu tô muito com fome. Eu te amo, cara. Tamo junto, irmãozinho. Um beijo pra você, viu? Vamos ganhar essa bomba aí, mano. Porque senão eu vou ficar chateado com esse time. Que Deus abençoe você e sua família pra sempre, cara. Ô, louco, irmão. Obrigado, amém, viu? Você é muito humilde. Você é muito mais. Eu não. Eu não gosto de ser humilde, não. Sou desumilde. Só um show aí. Só um show aí, viu, Preto? Eu deu. Deitou? Aham. Da cerca. Tem um comigo aqui, eu acho, também, no muro, não tem, não? Tem. Tá comigo, caramba, o cara tá de Mach 10. Puxa num lado aí que eu chuto do outro. Humilhado, humilhado! Boa, Freitas! Boa! É isso? Você tá há quanto tempo tentando entrar no código de equipe, mano? Pra tu saber a situação que eu sou pobre, pra tu ver a situação que eu sou pobre, eu tenho que pegar código de resgate pelo Google. Eu caguei, mano. Cara, tu cagou, irmão? Eu caguei muito. Caraca, mas tu comeu o quê pra cagar muito? Feijoada. Eu caguei muito, mano. Só foi botando... Ah, entendi, pô. Fala do código. Ih, minha placa tá bomba, hein? Desconectou, galera. Calma aí. Mano, que travadão que deu agora, chat. Voltou. Eu esqueci de passar a fita isolante. Eu sou muito... Calma aí. Eu tenho a cabeça muito avoada, sabe? Nem eu, mano. Eu tô sem acreditar. Viado, pinei o mundo, mano. Tá com gelo, tá com gelo. Tá com gelo, Loki. Com gelo, Loki. Sem gelo. Caralho, eu tô bobado. Foi tacar gelo, tá com fogueira. Boa, velho, tem outro rushando aí? Tô vendo. Ah, vai, ô, senhor Nescau! Eu entrei pra jogar com o Freitas. Ó, peguei MPzinho pra vocês, time. Valeu. Carai, doido, eu achei que eu tava morto ali já. Meu time é muito bom. Tem alguma arma de um tiro aqui? Tem, mas eu tô sem grana, tô liso. Eu te amo, mano. Tô muito teu fã, cara. Valeu, Maikinho. Tamo junto, mano. Esse Maikinho aí, ele tá todo felizinho, né? Bonitinho, mano. Eu te amo, mano. Ó, retorno aí, rapaziada. Muta a live rapidão pra eu voltar com a call aqui. Pra não dar aquele retorninho. Quem estiver jogando aí, dá uma mutada na TV. Mano, acho que tem cara na casa do God ali, viu? Vou jogar porque eu não gosto de ficar parado no lugar, não. Ó, o cara, analogicão, mano. Ah, sai daí, tu é ruim, doido. Você vai morrer, você sabe, né? Eu não vou nem ir lá aqui, tipo, você, ó. Fingiu que foi, voltou. Aí é pizza, chamou o amiguinho. Cara, o cara varou no gelo, mas que é a peste aqui, viu? É, louco. Deixa eu ver esse moleque aqui. Cadê? Esse carinha aqui joga bem, viu? Esse Rian aí, ó. Vamos ver a lenda. Emulador, né? Se for emulador, dá uma agachadinha. Ó, move. Vai de arma na mão. Pro player. Jogador de 4v4. Ó lá, chat. Como vai? Ó o Maikinho derrubando todo mundo também. Pega ele, Maikinho. Come ele, Maikinho. Ruxa nele. Gelo na cara do seu inimigo. Maikinho, estrefadinha de mobile. Boa. Joga pra esquerda agora no cara aí, ó. Ó, ó. Pegou, botou. Eita, Maikinho. Lá vai o Rian. Rian. Eita, mira. Ó, ó, ó. Vazou o Reginaldo. É X1, Rian. Movimentou. Ele quer de carapina. Ele quer te humilhar, ó. Cuidado, que ele é analógico. Ele não atira primeiro, não, viu? Vamos pra lá. E aí, chat? Quem confia, digita eu. Quem confia, digita eu. Rian, a fera do emulador. Palin King, o mito do analógico. Ele veio de bocão, voltou, fingiu que foi, voltou. Rian tá sem kit, estrefou, agachou. Ele veio de carapina, pulou, pinou, pulou. Nossa! Palin! Você é mar... Ó, farpou, hein? Só faltou mandar o bandeirão da prefeitura pra ficar o pacote completo. Cara, o Rian deve tá puto, mano. Mano,
Pegar uma Mac 10. Preciso de equipamento. Ah, eu também preciso muito, viu? Tô mal de loot nessa partida. Você é doido, cachoeira? Agora, quer ver que ele vai falar coisa? Ó, bota na live. Ah, bandeirão de guilda! Calma, calma. Pega aí, ó, de 9 dias aí, ó. Bota aí na frente, Maria. Deixa eu evoluir esse dropzinho aqui que eu tô pedra de loot. E aí, meu time? Mano, vamos perder não, tá 2x2. Todos os CS que eu joguei hoje eu perdi, mano. Não, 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 o senhor Nescau, pera aí, né? Ô, senhor Nescau, seu miserável. Vai, velho, ruxa nesse boteco aí, doido. Deixa eu subir. Sai de luto, eu tô preso! Bota! Ai, mano, calhão! Salva minha aqui! Papi, o que, irmão? Salvei tua vida, velho! Você tava por um triz, mano! Mal agradecido! Próxima vez eu deixo morrer também! Foi mal, Fred, foi mal. Ah, beleza, mano. Eu te perdoo, velho. Eu te perdoo, mano. Eu já tô acostumado com a ingratidão nesse mundo já. Ai, eu morri. É, essa mochila é muito feia, mano. Galera, não deixa eu esquecer de trocar ela, por favor. Eu te amo, Fred. É nóis, Mike. Ô, Fred, você se pode ir na tua live se tu estiver ouvindo. O Mike tá declarando muito o amor dele por mim. Decidindo? É desse aqui. Decidindo aqui. Que eu tô usando. O mais top das galáxias. Ah, entendi. Fred, acabou a partida. Me chama pra trocar um papo contigo. Ah, grudou no pé, morri. Ô, Palinho, tu tá achando que eu sou o Rian? É pra você ficar jogando de... Cuidado, Fred, que essa aí é inspirada no 2-9. Eu tô vendo. Ele vai entrar. Você vai tomar peito. Ai, 109, tá com uma granada, time. Vai morrer, otário. Deixa ele sair, Fred. Ele morreu. Deixa ele sair. Eita, Mike, que bom da PES. Boa. Caralho, moleque, meu time amassou, irmão. Valeu, rapaziada. Tamo junto, hein, mano. Vocês são fera, mano. Os guris do entretenimento. Deixa eu deixar o likezinho pra geral. Eu vou poder... E caralho. Freitas, eu te amo. Ei, Freitas. Ai, não. Valeu, meu parceirinho. Tamo junto, irmão. Ah, não, cara. Por favor, não. Eu tenho que liberar mais código de equipe pra galera aqui, entendeu? Eu te amo, agora. Por favor, te amo. Mandei convite pra você aí, Mike. Tamo junto. Fred, você pode mandar o convite pra mim também, por favor? Vou mandar. Que tem, velho. Mandei pro Mike porque ele se declarou muito pra mim, mas eu não mando código de convite, não, velho. Tô zoando, vou mandar pra rapaziada. Eu gostei daquele moleque. Aquele moleque é gente boa, tá ligado? Eu mando convite, galera. Quando eu gosto do cara, quando ele entra, dá uma entretida, uma conversada, um papo, tá ligado? Agora, o cara que entra no código e fica só pedindo pra adicionar, eu não adiciono não, mano. Porque eu acho inimigo do conteúdo, tá ligado? Tem que entrar, bater um papo, gerar um entreteras. 4526039. Sai, Foguinho, seu calango, velho! Sai, patrão! Esse terror é fake, mano. Freitas, terror. Terror, você é fake. Sagaz, você já jogou também, Sagaz. Eu não joguei, não. Você jogou sim, Sagaz. Eu lembro de tu. Vou te remover, Sagaz. Jogar com você, oi, mano. Freitas. Terror, você é fake, mano. Você é um dos teladores. Não. Deixa eu tirar essa mochila aqui, calma aí. Primeiro. Eu não sou impostor, Freitas. Você é impostor, mano. Eu lembro de você, da sua voz, do seu timbre. Não. Deu? Todo mundo que tá aqui nesse mapa. Não, cara. Me adiciona, Freitas, por favor, você é teu fã. Deixa eu baixar a mochila aqui. Caralho, meu celular travou todo. Oxi, travou, tá, doido? Código Freitas. Voltou. Calma aí, Freitas, eu posso trocar habilidade? Vai, rápido. Troca aí. Calma aí. Olha a minha bio, Freitones. Freitas o melhor. Ai, Kalique. Olha lá, ainda botou em vermelho ainda. Calma aí, deixa eu colocar o Madison, tem que ser azul, Madison. A cor do Freitione é azul, irmão, mas tamo junto, viu? Um beijo na bunda. Eu te amo, cara. Trocou, irmão? Pode startar aqui? Pronto, pode. Bora. Vamos ganhar, hein? Pra cima. Galera, batemos 20k. Calma aí. Batemos 20kzão. Vou liberar o código de equipe. Código de equipe, ó. O código pra vocês, hein, mano. Promessa é dívida, então tá aí, ó. Esse daqui é o que eu resgatei, mano?
Cara, agora eu não lembro, chat, calma. Deixa eu conferir. Eu esqueço, velho. Oh, meu Deus do céu, calma. Esse daqui eu já mandei, já. Tá vendo? Eu ia mandar código repetido pra vocês, velho. Loda caloteiro. Eu ia meter o calote mesmo, ó. Bom. Vou colocar mais pertinho da tela agora. Agora tá maior. Quem não enxergar esse código aqui, pelo amor de Deus, né? Vambora, hein? Ó meu time me defendendo. Time humilde, humilde. Vai dar murro, é? Eu tomei um pancadão! Me ajuda! Eu morri pro mob tour! Boa! Boa, tropinha! Ó, oh, bomba, moço! O cara soltou um granada de bomba, desgraçado! Olha lá, deu até tela preta aqui, velho. Que raiva, mano! Só granada de bomba, Dimitri! Olha o tanto de bolsa aqui, velho! Nossa senhora! Vai mandar uma dano de guilda agora, é? Ave Maria! mandou. Acabou, galera. Morremos. Perdemos essa daqui, velho. Impossível a gente ganhar. Ela tem bandeirão de guilda, mano. Ai, que maldita, mané. Valeu, Freitas. Peguei. Boa, meu cria. Você amassou, mano. Você foi o sortudo que resgatou o Codiguinho. El Codiguinho. Caralho, mané. Fizeram de dano, não tava mandando código pra vocês, nem joguei. Aí, Anny, você é muito ruim, doido. Ó, minha habilidade tá carregando. Você é a pior jogadora de Free Fire que eu já vi no universo. E aí, doidão, você vai ficar pulando aberto e tá achando que você é quem? Cabeça. Você vai sentar aí na cabeça. Vai tomar peito, vai dar burro nos outros de novo. Você vai dar burro de novo, velho. Então vem, filho da rapariga, vem. Vem dar murro nos outros aqui, seu maldito. Vai ficar dando murro? Você que me matou de murro na primeira, né? Só sabe dar murro, mano. Calango, velho. Tem uma Mac 10 aqui? Boa. Perfeito. Vou nem comprar mais gelo e economizar, né? Bora economizar nessa rodada. Preciso de equipamento. Freitas, cadê seu verificado? Eu pedi pra tirar, mano. Já faz uns 2 anos já que eu tô sem verificado, chat. Falei pra Garena tirar porque tava muita perseguição com a minha pessoa. Eu não gosto de ser perseguido. Quer me seguir? Vai no Instagram, @freitasp, tá aqui na descrição. Lá você pode me seguir quando você quiser. Socorro! Aqui, moleque miserável. Esses caras jogam muito mal, mano. Gameplay de Chernobyl é essa aí. Que fica os 4 juntos e ativa uma poça e ainda morre ainda. Essa Anny é horrível, mano. Propaganda enganosa, rapaziada. Fez 3 killzinha na primeira partida, ficou emocionada porque matou 3 na katana, mandou bandeirão da prefeitura e agora tá aí, ó. Olha lá, as mesmas 3 kills que ela tava no começo, ela tá até agora. Pra tu ver como joga bem essa Anny aí. Ave Maria. Aí não é boteca não, dude. Vambora, né? Vamos botar ela pra chorar de novo. De novo e de novo. É, por que minha calma não tá ligada, mano? Preciso de equipamento. Ó a Anny ali, ó. A Anny não troca, coitado. Dá até dó de ruxar nela. Olha lá, de alp, ó. Olha isso, mano. Já quase que eu papei 2 kills na Sônia, mano. Dessa alp aqui, só boteca velha. Toma aí, ó. Bandeirão de verdade aí, ó. Receba esse bandeirão. Doutora Deolândia. Essa daí nunca mais farpa na vida. Tadinha dela. Cara, eu tô sem os pacotes nenhum de skin, né? Os bonecos ficam muito feios, mano. Olha isso. Olha, ficou azul. Virou Smurf. Ele foi de marrom pra azul.
Galera, vocês querem ver a marretada do Thor agora? Pega a visão. Você vem aqui, ó. Toma. Ó, minha habilidade tá carregando. Vem, Anny, que eu vou te ensinar a jogar de Alp. Aí, ó. Aí, ó. Vê se valeu a pena mandar o bandeirão da prefeitura. Vê se valeu a pena, Anny. Fez 3 kills no jogo. Do único round que ela ganhou. As 3 kills. Aí morreu, não clicou mais nenhuma vez. Tá ligado? Pelo menos mandou o bandeirão de guilda, né? Passou vergonha. Coitada. Joga nada, ó. A Anny. 3 kills. E ainda foi MVP do time dela. Pra ver como o time dela é horrível também. Adiciona, Freitas. Rapaziada, dá pra adicionar não, rapaziada. Para de pedir, hein? Tô gerando código de equipe pra nós jogar, ó. 573-3739. Entrou telador, mano. Cara, o Fog entrou 15 vezes. Jogar, na moral, Pretinho? Não, vou deixar você jogar só porque você pediu. Telador dos YouTube. O Prozinho já jogou, já. Se eu vou deixar o Foguinho, eu vou deixar o Prozinho também. Rapaziada, eu não tô adicionando, não. É só pra jogar, mano. Não fica pedindo, porque senão fica chato pra mim, tá ligado? Eu não gosto de estar recusando. Mas não tem como eu ficar aceitando todo mundo. Entendeu? Aí, Pretinho, humilde, pai. Aí, ó, tá vendo? Humilde, humilde. Chuva de humilde. Vai dar a skin do Dino? Galera, 25k de like, hein, mano. Já distribuía dos 20. Pode estar mudando muito rápido. Salve, Foguinho, aí, mano. Olha lá, os caras é amigo, acho que o lado cansado. Sabe o que foi eu, cara? Mano, não sei quem é você, viado. Olha que desumilde, nem conhece. Ah, tá, mano. Não papa, não papa, não papa. Pô, paparam minha kill, mano. Eu vou xingar o Foguinho, viado. Minha tela ficou preta ainda. Mentira, consegui. Como é que esse cara não morreu? Ô, Foguinho, seu maldito! Ah! Um tiro! Desculpa, Francisco. Tome! Sobe, Brozinho! Finalizou, mano. Que cara miserável. Tela frita. Ah, não. Viado, vocês estão querendo roubar minhas kills, mano. Tá vendo que eu odeio vocês? Ô, Frita, sabe quem sou eu, Frita? Não. Olha meu nome aí, você vai lembrar. Quem? O telador que você mais ama. Quem? O telador que você mais ama. Quem? O Short, cara. Quem? O telador que você mais ama o Short, cara. Quem? Era o cara, né, mano? Ele fica falando igual uma bobada. Ei, Short, eu te odeio, irmão. Por quê, cara? Porque eu não gosto de telador, velho. Não, mas não sou telador não, sou amigo. Já passou um cara lá que tomou 3 capas. Não tira esse moleque. Mas ele vai entrar, porque ele vai estar tá meado. Ele vai querer entrar. Olha, olha! Calma, time. Tá em cima da casa aí, ó. Ai, cara. Não bota a cara, não. O Loki depois dessa partida aqui. Bora tirar um pitch, Vita, depois dessa partida aqui. Tá com o lado já. Cara, ele agachou bem na hora, velho. Que cara miserável, Deus. Nós morreu junto. Ô, Vita, bora tirar um print, Vita. Tem print o quê, Shots? Toma vergonha na sua cara, irmão. Você tem que agradecer por eu estar deixando você jogar, velho. Que nem de tu eu gosto, mano. Fica pra. Tira o print aqui. Ah, manda o bandeirão de guilda aí. Não tem nem madeirão aqui nessa conta aqui, velho. Viado, essa conta é roubada, fala a verdade. Não, essa conta aqui era... Não é roubada, não. Por que todo dia vocês aparecem com uma conta nova, mano? Vocês teladores. É porque nós amamos você, nós amamos você e quer jogar de novo, cara. Para de ser falso, você joga na live de todo mundo, mano. Ô, Freita, manda só pro lote aí, Freita, por favor. Não. Ele tá bravo comigo, com ele. Eu entrei com ele naquele dia lá e eu não pedi salve, cara. Ele tá bravo comigo. É quem? O lote. Lote com Lost é o quê? Lote. Lorde, salve pro Lorde, mano. Cadê? Ai, não sei o gelinho. Caralho, eu sou o trem, filho. Ai, errei, Rude.
É uma máquina, o Freetune, mulher do mundo. Tá ligado, né, pai? Você fala isso pra todos, né, Oshots? A máquina, o Freetune, todos os streamers que... Mano, você é igual o cara garanhão, tá ligado? Fala a mesma coisa pra todas as mulheres. Você fala isso pra todos os streamers que você tela. Jogo só contigo, cara. Ah, tá bom, eu sou... Uma geladeira três portas. Jogar de balbal nessa daqui. Manda um salve pra mim, Freitas. Um salve pra tu, meu guerreiro. Prozinho, é a fera. Aí, quem entrar e jogar comigo no código de equipe, não tela na ranqueada, hein, mano. É regra, velho. Nunca tem na ranqueada. Mentiroso. Ué, não é Prozinho, não, é? Ah, é Foguinho, caralho. É Foguinho. Salve, Foguinho, de Cobras e Lagartos. Já assistiu, irmão? O cara nunca assistiu, né, velho? Nem é por isso o nome dele. Que moleque miserável. Né? Eita, poxa, tá uma cambada aqui, irmão. Uma tropa. Vai, Foguinho. Rush, irmão. Tô te telando, irmão. Vai, Foguinho. A galera é tipo TikTok, Foguinho. Rush, vai, Foguinho. Por que tu trocou a arma, velho? Vai, Foguinho. Vai, Foguinho. Você vai ficar sem kill, Foguinho. Vai, Foguinho. Eita, Foguinho. Vai, Shot. Ah! Vai, Prozinho! Não! Ô, ainda bem que o Prozinho pediu, cara. Eu queria jogar mais com o Freetune aqui. É, vocês são os piores jogadores que eu já vi no mundo, mano. Eu dei oportunidade de highlight pra todo mundo. Ninguém fez nada. Não, agora eu vou fazer com essa Mag 7. Tu pegou a Mag 7? Cadê? Aqui, ó. Caralho, tá todo mundo de Mag 7. Essa arma é mó ruim, cara. Vocês gostam dela, né? Tô de P40 aqui, que eu vejo o vídeo do Freetune aqui, mano. Não tem como eu jogar de P40. Mas eu nem jogo só de P40. É a mini Uzi estralando aqui, ó. O celular tá me trollando aqui, hein, velho. Eu tô limitado aqui, velho. Meu Deus, cara. Milhares. Olha o cara de Mag... 7 aqui, mano. Agora não dei. Ei, filho da rapariga, cheguei! Sai! Ai! Vou salvar não também. Que isso, Alfredione? Desumilde, né, velho? Valeu! É nóis. Calma. Dei capa! É, dei 150, quer dizer. Puxa. Mata ele, Foguinho. Faz alguma coisa. Boa, Foguinho. Clicou. Ô, outro. Ai, Foguinho. Tu é muito ruim, mano. O cara me matou atrás do couve. Mentira. Olha lá, mostrando o dedo no meio pra tu aí, Foguinho. Olha lá, ó. E o cara é calvo ainda, mané. Eu não deixava. Irmão, me dá uma alp aí, time. O cara me matou atrás do couve, não pode, não. Dá uma alp. Dá uma alp. Dá uma alp. Dois PZ, dois PZ. XPZ já, o Foguinho. Ah, caralho, vazou, é o XPZ, mano. Caraca, ô, te chamou de XPZ, cara, te xingou de 15 línguas diferentes agora. Vai mesmo? Você vai deixar ele chamar de XPZ? Eu vou lá, vou lá. TikTok, Foguinho W17, rapaziada, segue lá. Foguinho, você divulgou seu TikTok, mas você nunca mais vai jogar na sua vida, irmão. Você vai ser banido eternamente da minha live, brother. Oh, Shots! Foi mal, cara. Foi mal. Foi péssimo, irmão. Divulga meu TikTok também, hein, cara. Vai. Tá mutado. Pode divulgar à vontade agora. Aí, ó, mutei. Mutei todo mundo. Vou dar nem espaço de voz pra esses caras aqui, rapaziada. Sem espaço de voz, mano. Vambora, deixa o like aí, família. 22k. Lembrando que batendo 25 mil tem mais codiguinho pra vocês. E eu acho que eu vou começar a dropar dois, hein, por meta. Dois codiguinho por meta, mano. Bora. Saideira do CS. Ai, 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 ai. Saideirinha do CS. Último jogo, bora. 5736139. Let's go. E aí, depois desse CS aqui, a gente vai jogar uma ranqueada. Esse cara é fake, mano. Mas, sou o Freitas, 1v4, não me tira. O quê? Sai, Prozinho. Sai, Prozinho. Sai, Foguinho. Você nunca mais joga, Foguinho. Você divulgou seu TikTok, mano. Tô de mal. Bora. Ah, tá dando muita tela preta nessa...
Ih, o FX Nobru, ó. Rodou, irmão. Tava sem requisitos pra jogar. Tá dando tela preta. Deixa eu forçar esse adaptador. Foi. Let's go. Os caras entram em conta fake. Mano, os malucos são muito rato, chat. Não tem base um negócio desse. O cara entra com muita facilidade. Eu fico impressionado. Não olha pra minha cara, não. Papa, papa. Ai, miséria, não. Como é que não derrubou? 50 de vida. Ai, doeu. Ó que pega, hein. Ó que pega, hein. Eu já vi gente morrendo assim. Ó, ó, ó. Ah, você tentou roubar! Você tentou roubar a THzinho, seu maldito! Genial! As gatas fazendo escândalo. Muta a live aí, doido! Muta aí, seus jacaré! Que errado, cara, tá na escola, gente. Te amo, preta! Te amo! Tamo junto, minha vida. Ah, morri no alto, igual um saco de bosta, mano. Pelo amor de Deus, viado. Os caras subiram no telhado pra dar peito nos outros. Meu colete explodiu! Nossa! Toda vez que eu falo, é a última, a saideira do CS, eu passo raiva, mano. É só pra vida olhar pra mim e falar, tá vendo, Freitas? Era pra você ter uma ranqueada logo. Olha lá, os caras jogando igual uns abigobal, mano. Pendurado em telhado de casa, dando peito nos outros. Que raiva, maluco. Vou separar o próximo codiguinho aqui. Vazou, chat. Pronto. Separei o próximo código pra ela mandar pra vocês, hein? Não olha pra minha cara, não. Mob salsicha? Quem é mob salsicha? Nossa! Cara, engoliu o cano da arma do coitado ali, velho. Ah, mano, que isso, velho. É o Coringa, cara. Botecão jogando de Antônio. Vou rushar, senão os caras vão criar abertura. 1.500 moedas? Tô duro. Dá um gelo. Preciso de equipamento. Gelinho, gelinho. Ah, meu time também tá liso, mané. Ferrou, chat. É ruxadão, tropinha. Bora de ruxadão neles. Vou pelo meio aqui, ó. Pelo meio é melhor, mano. A placa tá velha, cara. Dando tela preta toda hora. Não dá nem pra atacar um gelo rápido. Aí, como é que tu morreu pra esse cara, velho? Cara, mó botecão, mano. Gelo, que eu sou audacioso. Vou ver uma kill ainda, gostoso. Ah, minha mira não grudou nesse cara não, hein. Quer ver ele cair, ó. Cai fora. Que moleque miserável, tropinha. Sônia! Diabo de Samuel! Maldito! Raiva, velho! Raiva, mano, desse boneco. Que raiva! Que ódios! Odeio! Eu odeio Sônia!
boneco nojento, mano. Não faz sentido você matar o cara e morrer pra ele, velho. Você mata o cara e ele te mata. Anjo. Só Free Fire mesmo pra fazer umas pérolas dessa. Véi! Eu acho que é esse cabo que tá muito grande. Lá ele mil vezes. Bota pra cá, ó. Puta merda, velho. Alguém me ajuda. Alguém me ajuda, time. Gelo invertido. Boa, tropinha. Obrigado, viu? Eu tava fazendo um break night aqui. Os caras se aproveitou disso, mano. Bando de safado. Ai, ai, ai. E não morre, não, é? Boa, derrubei dois, hein, chat. Vai me deixar agonizando aqui? É, o cara levantou, mano. É outra kill. Se reergueu, família. Isso que não pode acontecer. Agora estamos fritos. Paciência é uma virtude. É, os caras tá atacando a família toda em mim, véi. Morri, viado. THzinho, faz alguma coisa. Eu vou brigar com tudo. THzinho, cara. THzinho, faz alguma coisa. THzinho, tá os dois caras me rushando ali, irmão. Tá eu e você no mapa, você precisa me dar um suporte, meu querido. Você precisa me ajudar, tá ligado? Eu derrubei dois bonecos, três, finalizei dois. Me ajuda a te ajudar, meu querido. Vamos jogar junto, pô, união faz a força. Calma, Hopi. Preciso de equipamento. Ninguém? Vai me dar uma Hopzinha? Obrigado, meu. Era disso que eu tava falando. Agora eu posso comprar duas e um gelinho. Eu vou fazer estratégias mirabolantes agora, chat. Com as minhas double alps. A gente não pode perder, time. Ô, tropinha! É o Laude Jorge mesmo, filho! É ele! Uma máquina! Quase bater na meta, hein, rapaziada? Falta 500 pessoas pra gente bater 25 mil likes e eu distribuir o outro codiguinho do dinossauro pra vocês. Então, 1, 2, 3. Se você é humildinho, vai deixando o likezinho que aí eu mando o codiguinho. Caralho, eu me se freitione, só faltou o beat. Piscota, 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 piscota. 10/10. Daqui a pouco a Batalha da Aldeia manda mensagem no Instagram. Freitionias, a gente pode usar aquele beat que você fez na live, mano? Caralho, espancamos. Espancamos o recalque aqui nessa partida, viu? Nossa senhora, é os trem-bala. É os trem-bala do Rush. Rapaziada, vem comigo. Vem comigo, tá ligado? É só vir junto com o Freitiones. Que aí eu vou dar 150 e vocês derrubam. Eu não faço questão de kill, não. Eu quero ganhar, entendeu? Eu só quero sair daqui vitorioso. O resto nada importa. Último round. Comprar tudo que vocês têm direito aí. Vou comprar tudo de bom e do melhor aqui. 43 reparadores. Usa o inalador aí, ó. O energético, né? Derrubei um. Que paulado, hein? Lote, diabo! Da onde tu saiu? Vem, time! Caralho, tropinha! Cadê vocês, tropinha? Eu falei pra vir comigo. Boa.
Boa. É só ele, família. É só ele. Ele não é uma ameaça, mano. Boa, boa, meu time. É disso que eu estou falando. Coisa linda, Freitione aqui, ó, de Alpe, carregando todo mundo naquela coisa linda, aquela crocância. Ai, meu Deus. 33 estrelas, 10 kills fiz, hein? 5.400 de dano. Isso é um jogador de verdade. Deixa eu ver o meu histórico aqui, está coisa linda. Histórico. Aí, ó, buia, buia, buia. As duas primeiras que a gente jogou, a gente perdeu, velho. Que merda, hein? Mas eu fiz 7 kills, 8 kills, ó. Tá vendo? Amassei hoje no dia de CS. Tomara que na ranqueada dê tudo certo também, viu? Tô com os personagens. Tem que botar aqui o carregamento de armadura. O Draquinho. E a Shani. Já tá tudo certo. Só vou mudar a roupa. Porque eu acho que essa jaqueta aqui não combinou. Essa camiseta de time. Então eu acho que, mano, sei lá. Talvez eu monte um lookzão com essa calça, tá ligado? Talvez assim, ó. Assim. Adicionado na fila. Ué? Não, não. Quero baixar nada, não. Tá baixando o quê? Você é louco? Quero baixar traje, não, doido. Tá viajando. É, do jogo tá baixando os trajes, mano. Eu vou excluir tudo, mano. Ah, é pior que eu já baixei um bocado, né? Com sombra roxa, rapaziada. Será que vai ficar chique show? Máscara do samurai. Quero uma roupa de insta... Ó, tá top, hein? Ficou bacana, mano. Ficou legalzinho até. Ou essa máscara aqui, ó. Acho que essa ficou melhor, né? Ficou melhor. Acho que eu mudaria o cabelinho. Talvez um bonézinho pra trás. De boné pra trás. Mochila na cintura. Nananana. Só caçando o tchuca. Pô, faz tempo que eu não uso esses cabelinhos aqui, né? Qualquer dia eu vou montar um look com os meus cabelinhos que eu usava antigamente. Tá ligado? O vermelho, o amarelo, o azul. Aí eu me amarrava, moleque. Era uma camiseta de time da cor do cabelo. Nossa, eu ficava todo insta player. Faz tempo que eu não uso esse daqui também. Acho que eu vou usar ele hoje. Pode ser, né? Show de bola? Bom, vai ser isso então. Eu vou trocar a maquiagem também, porque essa daqui eu já tô usando tem 3 dias. Tô usando, já tem uns 3 dias. Show de bola. Galera, agora... Vocês estão doidos, né, Freitones? Seu caloteiro, floda caloteiro aí, chat. Porque já bateu mais de 1000 likes depois da meta e eu não mandei o código de vocês. Então eu vou mandar agora, irmãos. Agora, meus irmãos. Então relaxa, mano. Fica tranquilo. Fica sussa. Tá na mão. E tá ali, ó. Calma, não tá vazando nada. Código pra vocês aí, ó. D-N-O-G-A-O-O-C-P... JB2. Resgataram? Ok. Tudo certo pra dar errado? Beleza, mano. A bateria do meu celular tá acabando, hein? Não pode acabar antes da live, não, filho. Senão eu vou ficar devendo codiguinho pro chat. O chat vai me matar. O chat vai acabar comigo. Vambora! Tem um estelador aqui, viu? Tem um selador aqui insano. Deve ser da lista de amizade. Porque é impossível alguém ter conseguido me telar agora. Porque eu tava mandando um código. Ah, é. Eu não mudei a meta, mano. Meta, 30 mil likes. Seu estilo. Meta, 30 mil likes, hein? Que vai rolar o próximo código. Então, vambora. Deixa o likezão, que ele explique. Ó. Fui pra PEC, filho, nem aí pra nada. Hoje vai ser a live do Buia. Quem confia, manda eu. Botei a roupinha de insta player. Tô inspirado, inspiradíssimo. Aqui muita... Muita gente, irmão. Não dá pra ficar vivo numa guerra dessa, não. Vou matar 8, 10 e depois vou morrer, ué. Uma hora vai acabar a bala, vai acabar a kit, o recurso. Tá ligado? Não é infinito. Vou te dar muito feito. Pega uma fama e está achando. Minhada, mina lagadona, irmão. Primeiramente, deixa eu sair desse aberto. Senão eu vou começar a tomar sanduíche. Esse cara aqui tá forte, hein? Meu Deus.
Ah, viado, que foi isso? Que foi isso, mano? Me explica. Me explica o que foi isso. Ó o Fernando, burro, morreu do mesmo jeito que eu, ó. Preso, morreu pra Maria Talva, embaixo do gelo. Como é que eu tá com o gelo pra trás e eu fico embaixo dele? Me explica, Garena. Eu fico doido quando acontece essas coisas aí. Deixa eu adivinhar, tu vai ficar me marcando aí, é? Que isso, muita gente, velho. Eu não caio mais em pé aqui não, doido. Ai, pá, peste, que guerra da desgrama, mano. Isso tudo por um pequeno pedaço de terra. Alguns hectares de terra, o pessoal fica em guerra, mano. Nossa, parece aquela família de milionário. Quando o pai morre, aí todo mundo briga pelo lote de terreno. Barbaridade. Você mata um, vem outro. Mata outro, vem um. Aí é um doido sentando, arregaçando seu peito de 12. E aí você taca gelo pra trás e vai pra baixo da terra. Sua batalha, jogo de doido, mano. Destino. Nunca mais eu caio em pé aqui, velho. É muita gente. Isso não é normal, não. Eu vou pra OBS também, não. Pulou 25 caras lá. É louco, eu quero cair. Pelo menos matar um, dois, três, cinco, dez, que seja. Mas não um atrás do outro desse jeito, porque não tem quem aguente, não. Impossível, mané. Que arma que a gente tem aqui, hein? Tem uma foice... Uma Scar, mano. Eu vou cair naquela Scar, hein. Ok. Tá pampa, chat. Ó, jogando cantinho de mapa, tá ligado? Nada centralizado pra não virar foco. Cantinho de mapa. Parei, Relum Kit... Mirando pra lá e pra cá, pra não ficar de coquinho pra fora. É em mim que esse cara tá atirando, né? Não, beleza. Então, já que eles estão trocando, eu chego e aproveito. Queria pegar um cara que tava na Sônia, né? Esqueci que era sem arma, velho. Eu pulei com arma, galera. Pra fazer essa jogada aqui tem que ser sem. Você sabe que eu... E o peito tá doendo! O problema é seu, não é meu não. Pega a Mac 10. Cara, como é que ele sabia que eu ia entrar por ali? Eu acho que ele viu eu tentando, né? Primeira vez. Será que acabou, gente? Quem acha que acabou a trocação aqui? Tem um cara evoluindo no drop. Boa, a Garena me ensinando a jogar. Ah, sai daí, louca. Louca. A Garena é louca. Quando eu tô bolado, ela quer beijar na boca. Se eu tô com frio, ela tira minha roupa. Louca, a Garena é louca. Cara, esse cara tá tomando tanto tiro. Dá até dó de ruxar nele. Tá com 15 gelo. Ah, viado, que isso? Morri, mano. Não, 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 não. Trollou, cara. Vai ser perigo de tomar, viu? Tá tomando de outra pessoa lá, ó. Ah, irmãozinho, você se ferrou aí, viu? Analógico. Aí, teu boteco. Você só quase me matou porque meu celular travou essa bomba velha aqui. Essa bomba de celular e esse smartphone. Cansado. Aí, Jeff Bezos, vai cagar, hein, mano. Faz um celular que...
Rila, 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 rila! Ah, rapaz! Capota, lixo! Cagar no mato, meu irmão, e limpar o rabo contigo, vai! Vai ficar coçando, boguinha? Vai ficar ruxando em mim, é? Tô sendo oprimido já, meu celular fica travando, dando tela preta toda hora. Essa placa, velho. Ô, ser mobile é difícil demais, mano. Dói no coração. Dói na alma, mano, ser mobile. Pelo amor de Deus, tem que valorizar muito, viu, povo? Vou virar emulador. Emulador, né? Tá muito fácil de pegar o Dino. Tá fácil, galera? O evento? Eu não girei, não. Nem vi. Nem olhei pra ver se tava roubado. Depois eu dou uma bizoiada lá. Tem ninguém aqui não, é? Ninguém Bimazaki. Suspeito. Suspeito. Rubens. Viado, o nome do cara forma uma arma, mano. Acho que... Isso é o negócio mais clichê que eu já vi nesse jogo. Em toda a minha carreira. 7 anos de Free Fire. É a situação mais clichê que eu já me encontrei, mano. Rubens, que forma uma sniper. Esse daqui se dedicou, viu, na hora de fazer o nome? E pegou um carro, ó. Correu, Rubens. Foi embora. Foi com Deus. Tudo bem, Rubens. Nós se vê por aí. Nós se vê por aí. Caralho, velho. Rubens, maldito. Ele pegou uma Ferrari, tá? Não foi um Fusquinha, um Palio. Ele pegou uma Lamborghini, mano. Tá muito longe já, ó. E agora fica aquela dúvida. Será que eu vou atrás do Rubens? Parece que ele dropou, né? Aparentemente ele dropou do carro, mano. Tá na casa? Camperando, Rubens. Eu acho que ele armou uma emboscada pra mim. Olha lá, ele tá paradinho, tá camperando o chat. Nossa, ele vai tomar da escadinha. Você já viu a escadinha? Ai, meu Deus do céu, Rubens Barrichellos. Você vai tomar... Olha lá, tá com gelo, trancou. Doutor Deolano. Eu vou subir aí, meu amigo, você não vai nem ver, filho. Você não vai nem sentir, mano. Vai ser rápido. Ah, o Rubens tá ali, mano. Tá pra lá, Rubens. Tem um CR7, ó. Vocês viram o tamanho do crono? Ok, ele tá lá. O Rubens, mó boteco, mané. Coitado do Rubens. Pobre Rubens. Rubens Barrichellos tomou as que dói. Tadinho, ele nem viu subindo. Mas boteco do universo também, né? Como é que vai ver? Tadinho. Ai, meu Deus do céu. O cara marcando nas janelas, mano. Ele trancou o acesso, o único acesso da casa na cabeça dele, né? E ficou lá camperando nas janelas. Igual a Rapunzel em cima da torre. Presa. Sem conseguir sair. Só que a diferença é que a Rapunzel não pode sair. O Rubens, ele não queria, né? Opa, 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 opa. Vocês viram o que eu tô vendo? Uma íris. E ela me viu, ó. Sabia. Eita peste, eita peste. Eita peste, doido! Como ruxa! Eita, eita! Doido! Ai... Calma. Ó o Alok, ó o Alok. Vai, bobo, fica aí, ó. Fala, minha Nossa Senhora. Pô, roubaram minha kill, velho. O cara roubou minha kill, esse miserável, mano. Eu te pego, doutor. Eu te pego, doutor. Calma aí. Que a seu tá guardado, viu? Você matou meu Alok, mano. Você acha que eu vou deixar isso barato? Olha lá, olha lá. Play! Caralho, pinei, mano.
Dá um raiato de 12, mano. Soca fofo. Calma aí, o seu soca fofo, botecão. Rapaz, põe aqui esse maldito, mano. Eu odeio ele. Vou marcar o alvo. Caralho, moleque, aquela... Eu acho que aquela Iris, chat, ela nunca deu um capa na vida dela, porque do jeito que ela me deu capa de carapina e rushou... Cê é doido, parecia que... Tá ligado quando você inicia uma conversa com uma menina, você manda oi no WhatsApp, aí ela responde oi, e aí você fica sem saber o que fazer, porque você nunca chegou naquela parte. Toda vez que você manda mensagem pra alguma garota, ela te deixa no vácuo. Parecia a Iris, ela deu capa e não sabia mais o que fazer. Engatilhou uma arma e veio igual doida, filho. Ninguém joga desse jeito. Ô! Tá dando tela preta aqui, ô, produção. Ih, meu celular tá travando, mano. Quer dizer... A placa tá travando, né? O celular tá de boa até. Tá. Desceu dando panelada aqui, cara miserável, doido. Ah, mas dá pra jogar desse jeito não, meu. Tô ficando puto já. Ô, sai desse mato, doido! Não sai não, fica no mato! Moleque maldito. Eu odeio ele. Cara, não dá pra jogar, mano. Essa placa desconectando, velho. Amanhã, chat, sem falta. Eu já vou logo anotar pra eu não esquecer. Eu vou atrás de uma fita isolante pra lacrar essa placa. Ela não vai desconectar nunca. Aí eu posso tacar gelo na velocidade da luz, irmão. Posso puxar o capa com a raiva que for. Eita. Ah, oh, Zé da manga. Cara, ele matou, chat. Sai daí, doidona. Era pra você tá morta, miserável. Tem um capa de carapina nela, só que ela matou o cara de balbal, mano. Que bandida. Bandida. Envolvida. A mais odiada pelas suas inimigas. 3 vivos, hein? Bastante gente. Uma ranqueada solo assim no finalzinho. Geralmente tem 1, 2. Dá pra marcar uma vítima, será? Marcou, frajola. Morri, né? Moleque, tá me estressando. Tranca, vai. Mano, que raiva, mano, dessa placa. Nossa, só não dou mu, porque essa é a única que eu tenho no momento, tá ligado? Galera, não tô nem me mexendo direito, velho. Isso é muito estressante, cara. Jogar desse jeito. Com raiva, maluco. Eu tô aqui, calabreso. E aí, chat, vocês querem um one tap de carapina? Deixa o like, mano. Ó, batendo 30k, tem código pra vocês. Eita. Olha o tapa do Ronaldinho. Vocês querem o tapa do Ronaldinho? Bateu, olhou pro lado. Quer ver? Ele tá vindo com alguma coisa na mão. Aqui, ó. Capota, lixo! Buia! Frentiones! Jogador de ranqueada pra player! Aí, ó, pra quem falou que hoje ia ser live do morto, toma aí. Com a placa travando e tudo. Toda hora tela preta, mano. E deixa o like, porque quando bater 30 casão vai ter codiguinha. Então vamos lá na contagem. Porque se tem buia, tem like, você já sabe. 1,
2, 3, deixa o likezão, se inscreve no canal e segue o Freitione lá no Instagram, arroba FreitasP, tá aqui embaixo. Valeu pelo superchat, Sandrine, tamo junto, mano. Obrigado pelo membro João Marcos. Valeuzão, rapaziada, que tá fortalecendo nos membros aí. Theo Barcelos, tamo junto. Rubinho Barrichellos, é nóis. Bom, vamos lá, hein. Dobradinha. Aí, ó, tá vendo? Galera, deixa o like pra eu mandar o codiguinho pra vocês agora, enquanto eu estiver no lobby, porque senão vai ser só no final da partida, mano. Não vai ter como eu ficar mandando o codiguinho durante o jogo, né? Vou ter que parar no skipinho ali pra... Aí não tem condição, não. Ai, não tem não, menino. Deixa eu já pegar esse código que a gente vai bater essa meta agora. Não olha pra minha cara, não. É esse? Sua batalha, esse daqui, seu ó. Estilo. Bateu uma meta, chat? Cadê, cadê, cadê? Aí, ó. Falta um humilde, batemos 30k. Buena, buena. Tá na tela pra vocês. TNOGAUIRWBHK. É o codiguinho do dinossauro, do lagarto. Meu Deus! Meu Deus! Um lagarto! Um lagartinho! Será que tá vivo? Tá morto! Deu, Marcos! Boa! Boa, Marcão! O brabo! Moleque, a AK-47 é o... Ele paradinho aqui, fofo. Ah, mano. Deixa eu sair de perto dessa... Morri, viado. O cara pegou um dual vector aqui, chat, na minha frente. Tá me perseguindo. Vocês não estão vendo, mas tá acontecendo. Olha isso, tá travando! Que ódio! Não tem como, viado. Mas você foi espancado, mano. Eu dei capa nesse cara ainda, mas ele tava de capa 2, eu acho. Mano, vou tentar cair aqui de novo, velho. Só morri por causa desse lá, velho. Ai, que raiva, mano. Eita, o pau quebrando lá, mano. Os caras guerreando, velho. Será que pegaram a caixa? Nada. Eu vou cair nessa caixa, que eu não sou bobo. Essa, mano, o cara não morre, cara. Ele toma no rabo, morri pro Zé da Manga. Que ódio, vou esconder tela não, cara. Ai, meu Deus do céu. Será que não tem nenhuma fita aqui pra lacrar essa placa de captura, mano? Eu devia ter deixado uma, né? Dei mole também. Não tem nada. Aqui, esse Wukong foi o que tomou uma pisa pra mim, né? De Trogon lá. Deixa eu desconectar aqui pra ver. Acho que essas fitas que tá aqui já não tá nem ajudando, elas estão mais atrapalhando. Porque... Tá isolando, mas não tá prendendo, sabe? Olha o tanto de fita. O adaptador é branco, moleque. Tá cheio de fita. É horrível, mano. O problema não é nem ficar dando tela preta, que você não pode se mexer, se mover rápido, tacar gelo, essas coisas, porque senão desconecta. Pronto, agora ela não quer nem ligar, ó. Opa aí. Bora. Eita, mobile sofrido da peste. Ai, deu dash sem querer. Ó, Zé da Manga.
Caralho, cara, um tanto de pilha de moeda. Eu acho que ele ficou encantado, igual eu, vou pegar tudo, ó. Mano, tu olha pra esse tanto de pilha de moeda, você não quer nem saber de kill, não quer nem saber de ficar vivo, doido, arma. Que arma nada, o bagulho é pegar moeda, doido. Ah, o cara tava de troga, ó. Eu sei que ele vai querer cair nessa troga. Ele vai querer vir buscar a Trogon dele. Eu conheço o jogador de Trogon Dita. Aí, ó. Aí, ó. Aí, desgraçado. Pega essa. Pega o seu maldito. Pega a sua Trogon aqui, o seu maldito. Seu boteco, velho. Seu miserável. Pega a Trogon aí, ó. Pega. Era isso que você queria? Era isso daqui que você queria? Era! Bicho ruim da peste, mano. O cara não quer nem saber de cair em outro lugar. Ele só quer essa arminha roubada dele, porque ele só joga com ela. É ruim. Esculacho mesmo. Ah, velho, tanto de gelo isso. Mercado Livre! Ah! Oxi! E é um burro, é? Sai daí, rapaz. Se eu quisesse te matar, eu tinha te matido já, entendeu? Tô de boa aqui, mano. Luteando meu loot. Fica sussa. Mano, eu odeio quem fica no analógico com arma de um tiro, velho. É muito ruim jogar contra esses caras. Qualquer pancadão ali na nuca, você já cai duro, mano. Fala, tropinha. Como eu não vou subir nessa escola pra dar uma debulhada em vocês? Rapaz, você vai ficar mandando esse Blue aí mesmo, é? Tô preso na neve. É, meu amigo, cuidado, viu? Ah, ah. Fale, pare, está doendo. Você não vai ficar aí pra sempre. Vai, meu irmão! Tá se sentindo estrela, é exclusividade? Eu tenho outras pessoas pra matar. Oh, meu Deus do céu. Ele não viu. Ah, drone. É, Charlene. Eu fui mais rápido. É por isso que me chamam de Relâmpago Azul de Konoha, mano. Que eu sou veloz. Eu sou peligroso. Eu sou hermoso. E eu sou muito macho. 8 kills já em pack. Ai, meu Deus, que susto. Cara, eu puxei a arma e eu tomei susto pra mim mesmo. Já viram isso?
Tu marca uma vítima aqui, uma vítima da sociedade. Iniesta. Ah, volta pro Barcelona, rapaz. Você vai conhecer o Messi agora. Você conhece o Messi, mano? Aqui, ó. Vai, cortei pra esquerda, cortei pra direita. Plau. É só plau na tua lata. Iniesta. Rapaziada, o Iniesta vai tomar da escadinha, hein? Vai tomar da escadinha, entendeu? Porque aqui não é futebol, não, pra ele mostrar os talentos dele. Ele vai conhecer os meus agora. Tá camperando na casa de dois andares. Iniesta. É, seu... Oxê. Achei que era ele ali. Ai, Iniesta, seu botequinho. Ai, ai. Ah, irmão, calma aí, irmão. Calma aí, irmão. O que que tu tem a ver, cara? Tá carente, compra o hamster. Estourar seus gelos tudinho também. Vai morrer pras costas, morreu! Morreu! Morre! Sim! Ah! Capitão América! Doutor! Ô, louco, velho. Quando eu respiro desse... Quando eu dou essa... já espera, filho. Já se prepara, tá ligado? É tipo carregando um especial, rapaziada. Quando você tá jogando um jogo... Mano, o Iniesta tá arrumando o que da vida dele, doido? Não, ele tá off, chat. Ele tá off. Não é possível, não. Vou lá pegar minha kill antes que ele morra pro gás. Ele não tá... Ele não ficaria na casa até agora. Ele tava na casa até agora. Caralho. Eu perco a esperança na humanidade. Ele ainda parou... Pra comer um cogumelo, chat. Como é que você ainda tem esperança no ser humano depois de ver alguém jogando desse jeito, Free Fire, velho? E tava de trogo, mano. O cara é tudo de ruim, do pior. Tudo numa pessoa só. Eu achei que a net dele tinha caído, mas ele realmente tava na escada de trogo, esperando eu subir. Ele ficou lá 2 horas. Barbaridade. Olha. Se ele não desistir do sonho dele, igual ele não desistia de me matar ali, ele vai chegar longe, viu? Esse cara me viu, né? É telador, chat. Esse cara aqui é telador, vocês querem ver? Não tem o porquê ele olhar pro gás, tá ligado? Mas ele vai me atirar. Ó, ele vai me marcar, fica vendo. Olha lá, ele tá marcando, ele tá marcando. Ele acha que eu não sei, não. Ele não tá marcando, não. Não era o telador que tava me dando soquinho no lobby? Caraca, eu jurava que era telador, chat. Porque ele tava me dando porradinha no lobby, tá ligado? Tava com a mesma roupa do cara na partida passada. Ai, é ele mesmo, ó. Fatal kill. Ainda mandou um mandeirão de guilda pra mim, esse safado. Lojinha azul essa partida? Por que tá todo mundo com seringa, mano? Tem cara aqui embaixo, é? Eu peguei uma chupeta, hein? Moleque, eu subo muito em Factory, velho. Tá safe ainda? Tá safe, chat. Eu vou subir, oxi. Quer ver ou não ir lá? Opa. É, você jogar de arma de um tiro pra arrancar 70 de dano. Não, não! Não, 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 não. Ainda, filho. Aí perfeitamente. Melhor que só 2 disso. Invejosos dirão que foi sorte. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. O maldito ainda pegou o carro ainda.
Tem um gelo lá, ok, ok. Eu ia ficar recursando mira até minhas munições acabar. Ele tava me vendo, que merda. Deixa eu negativar aqui, porque esse cara vai ficar no sanduíche, ó, coitado. Cara, você tá ferrado, irmão. Não queria ser você. Sai daí, doutor. Fica no chão, rapaz. Ô, maluco. O cara lá em cima, irmão. Deixa eu te ajudar, irmão. Calma, eu tô te ajudando, ô grilo. Ah, é? Vamos vômito de novo, hein? Que cara miserável, tropinha. O maluco tá de alp, chat. Mayday, mayday, mayday. Relaxa que eu tenho um plano. Horrível, acabou o gelo. Mayday, mayday. Aí na hora que, mano, eu fiz a jogada perfeita, mas na hora que eu teleportei ele saiu, velho. Que cara safado. E aí, rapaziada? Ele tá de AWP de MP40, hein, mano? Ou seja, eu tenho vantagem no combate de curta distância. Mas eu não gosto de vantagem, eu gosto de dificuldade. Fugiu que foi, voltou! Eu não quero fazer nenhuma estupidez, né? E esse cara também, pelo visto, não quer perder, não. Eu vou dar 30 nele de Mac 10, ó. 4x de Mac 10. De UMP. Não, de Mac 10 é mais garantido. Ah, não. Tem que ficar... Você tem que atirar, irmão. Vai ficar estrefando foguete, seu boteco. Toma o bandeirão aí, ó. E aí? Você vai apanhar, ó, pro... Skip de dop, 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 dop. Yes, yes, yes. Saia do gelo, rapaz. Isso daí é uma ordem. E aí? Buia! Caralho, jogar contra a Alp é muito difícil, mano. Tipo, você sabe que é muito fácil pra você tomar um pancadão de 150 ali e ficar só o pó da gaita. Se eu tomo um tiro, já era, rapaziada. Eu tava sem gelo, tá ligado? Eu tava farmando gelo pelo canhão, mano. Pelo amor de Deus. Que situação deplorável. Mas teve o buiazão. Se tem buia, tem like. Então vamos na contagem. Quando chegar no 3, todo mundo, você aí que tá ouvindo isso, tá assistindo a live e não deixou o like ainda. Essa é a hora, hein? 1, 2, 3. É agora, chat. Todo mundo deixando o like ao mesmo tempo pra gente bater a meta de 35 mil likes e eu mandar mais um codiguinho pra vocês. Porque o codiguinho é dado por meta, né? Quando bater 35, tem mais 2. Quando bater 40, tem mais 2. Fechou? Então vambora. Eu vou distribuir de 2 em 2 agora.
Vou dar muito, muito codiguinho lá ele. Ah, vou mudar a meta, calma aí. Meta, 35 mil likes. Vou fixar agora. Mano, tem muito telador nessa partida, certeza. Já plantaram um bandeirão aqui do meu lado, aqui, ó. Eu não escondi tela? Hoje eu tô pouco, eu tô escondendo tela não, eu sou doido, mano. Sua batalha, seu estilo. Fui pra mil ainda. Mas o XPZ é telador amigo, ele me ama e eu amo ele, ele não vai me matar não. Ah, o XPZ é doido, às vezes ele vem pra tentar me matar. Ele tá há 15 semanas já tentando me matar, ele só morre. Até ontem, que eu tava nos meus dias de luta, só morrendo, ele apanhou pra mim. Se vier pra tentar trocar, vai apanhar de novo, que eu tô bravo. Isso, viado. É amigo, é? Você é amigo também? É nada. É um XPZ aqui, ó. Boteco, mano. Viado, muito telador aqui, chat. Tô matando só os telador, filho. Calma, amigo. Já tá tendo briga de telador aqui, mano. Eu não sei quem é quem. Eu não sei quem quer me matar. Esse daqui é o Dan. Ô, Dan, você quer me matar ou você é meu amigo? E aí, Dan? É o Dan, né, vida? Olha o bandeirão da prefeitura dele. Cara, matei o filho do Trix, velho. Ah, o filho do Trix é muito burro, mano. Ele vem de bocão, né, velho? Tomara que ele tenha outra vida, porque senão foi de lobby. Ah, Miracu. Olha o nome da fera, Miracu. As ideias lá, ele. Mira o quê, rapaz? Só pra dar um sustinho no Trix, que eu sei que é ele ali. É uma Sônia, né? Cuidado aí que tem cara lá embaixo, viu? Eu falei. Coitado. Ele morto. Tadinho, velho. Hoje não é o dia do Trix, coitado. Do filho do Trix. O cara é bom, tropinha. O cara é bom, tropinha. Não devia ter reparado, eu devia ter vindo comprar um capa logo. Fala, Kitsune. Calma, galera, tá embaralhado aí, hein? Cadê o brother? Cadê o inimigo, mano? Botequei muito agora, pinei, velho. É difícil dar o dash e acertar o capa, né? Caiu, tropinha. Perseguição insana agora. Costelinha 7-9. A costelinha jogava bem, viu, família? O cara era bom, mano, sem zoar. E aí, meu público? Opa, você não, você. Você é forasteiro. É forasteiro? Você não é forasteiro não, irmão? Se tiver na live, dá dois pulinhos aí pra nós. Dois pulinhos. Tadinho, velho. Deixou nem dar os dois pulos. Coitado. Botou pra chorar, mano. Deixa eu marcar uma vítima aqui pra nós, time. Otal Moraes. Otal, o brabo. Otal, o brabo. Arr.
Cara, saudade dos NPC, né? O que aconteceu com eles? A galera sumiu, mané. Cadê o milho não? Café! Café! O cara ganhou uma grana, né? Ganhou uma nota e... cansaram de trabalhar, bando de preguiçoso. Era miserável, tá descendo fazendo drift, barulho pra caramba. Vocês querem ver eu passar sem bater? Há um que digam que sou um bandoleiro donde voy e doi graças a Deus por eu restar onde estou. Minha kill! Quem é aquele cara? Que cara miserável, ele parou pra pegar um plico ainda, ó. Eu saí da reta desse gelo que ele tá de barret. Corre não, filho. Tá nervoso, ó lá. Tá batendo nas paredes, ó. Botou mina? Tentei fazer bonito. Teoricamente foi lindo. Eu ia passar nas minas, botar um gelo super rápido. Vocês iam falar: pelas barbas do profeta, Feitiões, que gelo velocista. E aí eu ia matar o cara e sair como um herói de guerra. Na prática, foi tudo por água abaixo. Tudo aconteceu de forma inadequada. O cara tava me esperando, aquele maldito. Eu não morri, não foi nem pra mina, foi por 300 capas que eu tomei. Meu capacete sumiu, moleque. Tomei 15, irmão. Eu achei que ele ia correr, mano. Tá com medo? Então vem atrás pra você ver, vai. Aí, ai, meu Deus do céu, que Sônia maldita. Ai, da onde esse cara veio, né? Eu odeio ele. Que moleque chato, não tinha nada a ver. Eu joguei o fino do grosso, irmão. Eu amassei. Para morrer pra esse botequinho. Certamente estou invisível. Puxou, desesperado, desesperado. Olé, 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 touro. Ai, cara freio, velho. Todo mundo rusharia naquela situação, né? Ai, caralho, que susto, viado. Pelo amor de Deus, tô morrendo pros botecos que não tem nada a ver com... Véi, toda hora, mano. Tô trocando com um cara, eu morro pra outro. Quer dizer, aconteceu duas vezes, né? Nessa partida agora. Mas que saco, velho. É muito chato. Mano, o cara é top 18 do Pará, de fuzil de cura, mano. Quem joga de fuzil de cura? Os caras ficam jogando com essa bomba só pra pegar top regional. Su
Sua batalha, seu estilo. Let's go. Turminha, pra semana que vem, mano, pra quem tá acumulando ponto na lojinha, eu vou fazer um ruchadão de live 10x, tá? Todo mundo que assistir a live vai ganhar ponto 10 vezes mais do que o normal. Você ganha 1, você vai ganhar 10. Ou seja, no final da live vocês vão ganhar 40 mil pontos aí pra resgatar um PlayStation 5. Tá rolando a lojinha ainda, mas teve o ano novo, né? Viagem e tal. Acabou que ficou muito tempo sem live. Ô, maluco, vai cagar no mato, mano. Vai tomando aí, ó. Vai tomando aí, ó. Vai tomando, seu boteco velho. Ah, viado, o cara foi abatido, mano. O que que tem a ver? Ô, cara, parece um carro fazendo drift. Porra, que raiva, mano. Morreu pra esse boteco do TikTok. Isso é horrível, mano. A minha M1014 não gruda o tiro no peito, que eu quero sentar o aço nele. Vou mais fazer isso, não. Até eu pegar uma 12. 12. Esse moleque é muito ruim, velho. Poderia muito ter matado ele se eu jogasse igual gente ali. Uma porradaria de jeito. Você acha que você troca comigo, é? Não, calma aí. Tô trocando com um amigo aqui, ó. Boteco ruim, horrível. Aí, ó. Boteco ruim, horrível também. Ela morreu, velho. Ela morreu em cima da escola. Voltei. Tô invisível. Certamente estou invisível. Cara, ele correu muito. O boteco correu pra mim a VSS. Tô com boa moral, hein? Tô com moral no céu. Eu tô. Tem um anjo me chamando de amor. Irmão, papo reto, meu. Eu vou matar todos vocês. Ah, e a louça? Não sei, vai lá ver. Já que você tá morto e não vai jogar mais. E a pia tá cheia de louça, o banheiro parece que é de botequim. Nananana, e você nem parece que gosta de mim. Morre, mano. Que isso? Acho que eu morro pra esse filho da rapariga, velho. Ai, tem cara chegando. Ah, ele tá em cima. Posquei. Ah, o cara tava muito bem de loot, chat. Carapina, silenciador. Mac 10, inclusive, deixa eu pegar aqui. É daí, doido! Ai, ah, meu Deus, que isso? Carreirinha de gente? O cara tá de Trogon? Anitta, eu vou levar e vou ver. Vou ver. Moleque, eu subo aí, hein? Eu subo aí, hein? Seu filho da égua. Ah! Não reload kit por quê, Garena? Tá louca? Rapaziada, que tigrinho maldito, mano. Quase que eu morro, chat. Nossa, eu ia ficar doido. Não reload meu kit, uai. Do jeito que você é ruinzinho, eu não preciso nem subir pra te matar, né? Afobado, vai botar a cara agora. Ai, ele tá de qualquer... Ah!
Porra, mano, que maluco idiota, velho. Ai, que cara ruim. Horroroso, velho, horroroso. Nossa, eu te odeio, maluco. Caraca, eu te odeio muito, velho. Eu não tô brincando. Como que eu subo lá, família? Eu não tenho moeda, cara. Ai, eu preciso matar esse cara. Eu não vou conseguir dormir, mano. Eu não vou conseguir viver. Não vai dar pra botar a cabeça no travesseiro sabendo que esse cara tá vivo. Juro, mano, não é brincadeira. Tô falando do fundo do meu coração. Tá vindo da alma essas palavras, hein. Eu tô com medo de botar a cara e ele me dá tanto peito que eu não vou conseguir nem respirar. A arma que ele tá é muito forte, eu acho que é M14 3 ou 2. Ah não, não vou sair daqui não, eu vou ficar aqui pra sempre. Eu vou ficar aqui pra sempre, rapaziada. Se eu sair pra procurar moeda, ele vai descer e vai desaparecer no mapa. Seu boteco, velho! Horroroso! Horroroso, mano! Pega! Pega! Aqui é um kit pra ver se você fica vivo. Pra ver se você consegue sobreviver em vida. Seu ruim, péssimo. Boteco. Botecão. Desabafei, mano. Olha lá, o cara me prendeu a partida toda. Tô com 5 kills. Se eu botar uma mina aqui, acontece o quê? Sim ou não? A pergunta é uma só, sim ou não? Se for sim, eu encerro a live. Se for não, eu dou 500 membros pro chat agora. Eu não perderei minha partida, minha carreira, minha dedicação da partida. O início do sonho precisa ser concluído. Lo voy a estar a vir. Lo voy a. Lo voy a. Nem lembro quando foi a última vez que eu dei um tapa de carapina com mina aberta. Ah, então você tá paradinho rilando o kit aí, bonitão. Quem viu ele puxando capa? Alguém atirou nele. Eu não arranquei esse dano todo. Ah, coitado, ele tava sem kit, rapaziada. Cara, ainda bem que eu não sou você. Calma aí que eu vou fazer um entretenimento agora. Sai fora. Ah, rala. Yeah, doutor! Fica aí. E arranquei a sola, né? Uh.
Moleque, pelo amor de Deus, você tava campeando na cabana. Você acha que você vai me matar ou sobreviver nessa trocação aqui? Você não tem a menor chance, irmão. Eu sou um jogador de ranqueada, eu jogo esse jogo há 7 anos. Tá ligado? Você tá borrando de medo aí de morrer, ô Goldinetinho. Você é só um boteco, mano. Você é um grão de areia embaixo do meu sapato, entendeu? Seu boteco. Caralho, agora eu fui longe, hein? É desumilde, tropinha, desumilde. Chamei o cara de grão de areia, mano. Embaixo do meu sapato. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. O Freitione ruxador botou na cara do Netão. É na sola da bota, é na sola da mão. O Neto tava campeirando esse botecão. Oi, ele perdeu a ranqueada e tá chorando de montão. Eita, passou um foguete. Meteoro da paixão. Eu tenho um plano. Finge que estou trocando tiro. Já estou a fakear. Fakearam na trocação. Ele vai subir na casa para marcar-me. Ah, pelo amor de Deus, irmão. Você me desanima, sabia? Se bem que dá pra funcionar ainda o plano. Calma aí. Blá, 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 você ia me dar peito, você ia me dar peito. Viado, que arma do satanás, doido. Eu de colete 4, tomei um tiro, olha a vida que eu fiquei. Mano, isso não é normal, não romantizem a troca, chat. Não romantizem, velho. Toma, doutor, Mercado Livre, Mercado Livre, Mercado Livre, que porra do lixo. Como isso é possível, mano? Oxi. Caralho, Nari, que você vai ficar preso aí dentro, é brincadeira, viu? Que moleque maldito, mano. Deus do céu! Tiozão! Ai, caramba, que gás! Sai, diabo! Seu capeta, eu te odeio! Contra uno. Yo contra mi enemigo. La conquista del Buya está más próxima do que nunca. Quien confía digita es uno. Eu tô sem voz. Vocês preguiçosos tomam sopa, vocês preguiçosos tomam sopa. Rough lies, moves. When it's in it, then it when it's oh, in the middle, when it's moves. When it was sad for me, when it was sad for me. When it's dead, when it's dead, the moves. When it's dead, when it's dead. Essa música é boa demais! É bom demais! Vê esse like na live. Que buia, live do buia. Olha, se você não me ama. Deixa o likezão aí, rapaziada. 12 kills, 6 mil de dano.
Partidinha top pra vocês. Se tem buia, tem like. Então vamos lá, na contagem, hein? Relaxa que eu sei que bateu a meta, chat. Bateu a meta de 35k do código, então vou fazer a boa pra vocês. Mas deixa o likezão, porque se bater 37, eu mando 2. Propaganda enganosa. 1, 2, 3, deixa o likezão aí, se inscreve no canal e me segue no Instagram. Tá aqui no, na descriciones. Lá descriciones. Deixa eu pegar o código pra vocês aqui. Um godguin, cara, que tá maluco, moleque, cara, ainda maluco, meu irmão. Acho que foi. Esse daqui eu não usei ainda, não. DNOHGAEXAA0UD. Esse zero aqui, ele parece um Q, né? Por isso que eu li errado a primeira vez. Que fica o tracinho aí embaixo. Eu não consigo diferenciar. Boa. Quem é Tizinho? Tizinho. Tizinho NJR. Tizinho Neymar Jr. Sua batalha, seu estilo. Bora, chat, mais um buia, hein? Quem confia? Vambora. Deixa o likezão, tropinha. Quase batendo a meta de 40k. Só falta 70 mil pessoas. E aí eu já mando mais um código pra vocês. Código. Parei. Cuidado, caí tomando cap. Como é esse otário? Calma, calabreso. Calma, chocolate branco. Eu não quero que você derreta. Doutor! Que granada, meu público. Nossa, travou. Calma, calma. Me tranquei, calma. Meu Deus, eu vou morrer, velho. Nossa, espancado! Fala, meu querido. Chupreusco, como é que você tá, mano? E aí, chupingole? É o Pifânio, né, vida? Eu ia te matar, mas eu não sei se você já morreu. Eu ia te matar pra você voltar, mas se você não tivesse morrido, você não ia conseguir voltar, tá ligado? Dá moeda aí, Pifânio. Comprar um portal, tem escolariano aqui em cima. Opa, nem jogou. A volta, lixo. Já tem outro boteco aqui, ó. Tem não? Ai, Pifânio, quase que tu me mata, seu miserável. Ah, TLzinho, seu telador ruim. Você é fraco, rapaz. Manda carinha de bravo aí mesmo, vai. Vai, Pifânio, faz alguma coisa. Eu tô sem vida. Pifânio! Surprise, motherfucker. Que é isso, Matheus? Cara, deve estar... Que isso, Frentiones? Você tem um Sharingan? Você leu os meus movimentos? Não. Você é muito previsível. Eu tô falando igual o Cleitão, né? Do... God of War 4. Garoto! Atreus!
Falar nisso, eu zerei, galera, God of War 4 hoje. Vou começar o Ragnarok. God of War Ragnarok. Ele é top, hein, mano. Oh, Zé da Manga. Que mirinha, hein, família, que mirinha, hein. É não, Pifas? Olha lá, Pifas. É brabo? Pô, God of War Ragnarok é muito brabo, mano. É louco, aquele jogo é muito, muito, muito legal. Isso porque eu só assisti os outros jogando, né? Eu não tinha Play 5. Eu assisti o Alanzoca, o BRK e Seduz, tal, os caras fazendo a gameplay. Só que agora eu vou jogar. Eu vou jogar. Zerei o 4, mano. Bagacei o Baldur, chat. Baldur. Botei a mãe dele pra chorar, literalmente. A frase que eu sempre falo no Free Fire nunca fez tanto sentido. Quem já jogou? Quem já assistiu ou já jogou God of War 4, Ragnarok aí? Vocês são fãs da saga God of War, mano? 1, 2, 3, jogava no Play 2. Eu jogava muito no Play 2, tá ligado? Aí na época que lançou o 3, né, eu era daquele jeito. Não que eu seja rico hoje em dia, tenha dinheiro, mas tá. Nós temos uma condição legal pra comprar um Play 3 hoje em dia. Mas antigamente era muito luxo. E eu não conseguia jogar o 3, não. E o legal é que no Play 5 tem o... Tem o God of War 3 remasterizado, tem o 4, tem o Ragnarok, tem o Ragnarok lá, a extensão, tem tudo, moleque. Com aquela qualidade, né, chat? Eu não era muito fã de console, não, mano. Eu não planejava comprar. Mas agora que eu comprei, eu tô viciadaço, jogando 24x48. Ontem eu terminei a live, fiquei até 3 horas da manhã. Anteontem também. Viado, 30 de dano, mano. Oxi, oxi, do Neida. Do Neida ela me abraça, hein. Aí, ô Tatsuya. É o Pifânio, né, vida? Matador de teladores. Cleitão, matador de deuses, Pifânio, matador de telador. Que cara safado, mano. Agaçou o coitado do brother ali, mané. Riado, os caras morrem pra mim e ficam mandando... Eu tinha removido, né, essa opção de ficar mandando emote. Porque o pessoal fica spamando, ó. Vai mandar outro, quer ver? Ó, plu, plu. Ó lá, ó. Mandou 2 de uma vez. 5, 8. Aí eu desativei essa função. Só que como eu resetei meu celular, voltou. E agora eu tô percebendo que a galera passa a partida toda mandando essa bomba, velho. Capota, lixo. Levanta aí, meu querido. Ai, bateu na minha cara. O cara morreu pra ele, velho. Quase que eu morri. Quase que eu morri, velho. Fui brincar. Sai, Pifânio! Caralho, quase que eu morri, galera. Que medo que eu fiquei agora. Que cagaço. Caralho, meu alvo é o Ace Psycho. Tá lá em Beverly Hills. Dá moeda aí, Pifas. Que isso, brother? Moedinha, moedinha pra nós comprar uma chupeta ali. Caralho, que cara duro, mano. Tá, liso dorme. Eu tô liso também. Liso com liso escorrega, entendeu? Se você não tem uma condição legal, irmão, segue teu rumo. Ah, pô, é tu interesseiro. Eu gosto de quem tem money. Eu gosto de quem tem money. Caralho, doido. O cara tá correndo muito de mim, chat. Você é louco, ele tá em fuga, a fuga das galinhas. A fuga do Carijó, o psico. A gente vai ter que adiantar os passos dele, eu vou cortar pra cá, ó. Bora. Eu tenho um portal, mas eu não vou gastar um portal pra adiantar 100 metros, tá ligado? Eu vou atrás dele, mano. Ah, mas quando eu te achar, doutor... vai demorar. Mas quando esse dia chegar, será um dia glorioso. Eu vou ia te farpar. Moleque, é o nome do cara que acabou de matar, vocês viram, família? Que isso, que vulgar, mano. Brota, Pifas. Achei um veículo automotivo de grande porte, irmão. Esse daqui vai fazer a boa pra nós, bora. Olha, esse daqui é o nosso centro turístico, né? Bimazak Strip. Ali temos a Bingola. A Bingola de Gaddad. Como é que é aquele negócio do Recife que eu fui lá? Que eu tirei uma foto numa Bingola lá, a galera começou a me zoar, mano. Falando que era pingola de alguém, Haddad, Kadad, alguma coisa assim.
Essa daqui é a pingola do a pingola da Bimazaki, ó. E aqui ao lado, temos o nosso centro comercial, Catulistua, onde você pode encontrar vários diversos comércios, como lojinha de armas, beleza? E aqui logo à frente, temos uma guerra que a gente vai participar muito. Eu sou um guia turístico, chat. Tá pensando o quê? Pessoal, o que que tá acontecendo? Vocês sabem que eu não gosto quando vocês brigam, né? Vai morrer os dois. Pega esse portal aí, Pifas. Tem um portal aqui, ó. Ué, olha, olha! Devolve meu portal aí, Pifas. Devolve aí, Pifas, vai. Meu portal, safado. Que isso? Boa, garoto. Ah, não consegui pegar, não? Ah, a habilidade tá em uso, caramba. Peguei. Que isso, cara? Olha ele voltando lá pro portal. Ah, pode vir, irmão. Acabou a mina, acabou a mina. Ai, meu Deus. Que isso? Toma, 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 toma. Toma, toma, toma. Vai tomando, vai tomando, vai tomando. Calabreso. Oi, meu chapa. Calma aí, irmão. Taca ali um drone. O que foi isso, cara? Ó. Oh. Ai, tem um cara. Pifas. Pifas, tu tem o... Ah! Cuidado, Pifas! Tem um atirador de elite. Tem um atirador de elite, Pifas. Eu tenho Bezeta Sil? Eu não tenho... Ele morreu! Foda F, chat! Ele morreu, família! O Pifas, mano! Eu falei que tinha um atirador de elite muito bom! Ai, ai, ai! Estou sendo visado! O que você tinha, meu chapa? Isso daqui vai ser útil. Ai, caraca, não! Eu morri pro alvo bucetão, velho. Que isso, brother? Eu tô indo com você no Pifas, mano. Olha o nome da lenda, chat! De famas! Quem joga de famas? Ele é hack! Ele é hack, família. Hackudo, mano. Flauta cheat. O cara puxa a capa de famas e dei como? De mira aberta? É, o cara tá preso em 2015, mano. Ele pegou a máquina do tempo. Tá lá em 2017 jogando Free Fire. Olha esse cara. Só falta ele atirar agachando e levantando. Ai, tá agachando e levantando. Lembrou muito meu começo. Vou mandar carinha de bravo pra ele. Manda carinha de bravo pra ele, Pifas. Pra desconcentrar ele. Carinha de bravo, mano. Floda bravo, bravo. Arr. Igual os emotes do Clash Royale. 62 de dano? É, que diabo é isso, mano? 62 de dano. O que deu no peito? Rapaziada, o que, que essa famas faz, mano? Olha, que a taxa de HS desse cara deve ser 2%.
Eita, eita, briga de alienígena. Um tá com... Meu Deus! E matou, ó. Morreu pra torreta, velho. Caraca, que isso, irmão. Mano, o Pifânio muito burro, brother. O Pifânio muito burro, chat. Eu falei que tinha um sniper americano ali cravado. E aí ele botou a cara lá, tomou só uma. Plau! Já foi um sacrifício pra ficar em cima da torre, né? Que ele subiu lá 3 vezes e caiu. Aí quando ele consegue, puf, morre. Pro amo você, que eu não preciso terminar de falar, né? Todo mundo viu. Deselegante esse nome aí. Bom, mas é isso aí, rapaziada. Livezinha hoje foi top, mano. Vou soltar mais um codiguinho pra vocês, tá? Então não sai da live ainda. Só mostrar o histórico aqui rapidão. Jogamos bastante partida, demos 1, 2, 3 buia, um top 2, um top 5, com bastante kill. Foi bom, deu pra dar uma resenhada. Vou mostrar o meu último codiguinho pra vocês, deu na medida, mano. A galera mandou 10, 12 codiguinhos pra gente, eu acho. Ou foram 10, não lembro. E aí eu vou mostrar pra vocês agora, hein. Mas antes, deixa o like aí, ó, tamo com 37 mil likes. Bora bater 38 mil, fechou? Não foi buia, mas a partida foi muito engraçada. Tenho certeza que você deu uma risada ali uma hora ou outra, porque, pô, eu rachei o bico, irmão. Pelo amor de Deus, cara. Tamo junto, é nóis. Deixa o like, ó, no 3. 1, 2, 3. Se você é humildinho, vai deixando o likezinho, faz a boa, porque não custa nada. Fechou? Vou mostrar o código pra vocês agora, o último. E tá aqui, ó. Boa. Pra cima, hein, rapaziada. Tamo junto. Obrigado pela live de hoje, meus amigos. Amanhã tem mais. Um beijo na bunda. Amo vocês. Obrigado pela parceria e pela resenha de hoje. 7 horas da noite. Tamo ao vivo amanhã. Fechou? Espero todos vocês aqui. Valeu, rapaziada. Durmam com Deus. Até amanhã. Fui! Cuidado com o susto, hein? Ah, tava baixinho, não assustou. Tem vezes que eu vou botar a música e a música vai assim, ó. Com aquele batidão, aí todo mundo toma um susto. Valeu, valeu, rapaziada. Beijo. Fiquem com Deus, mano. Até amanhã. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. No, we ain't getting no sleep. No sleep. If I die today, if I'ma go out, it's my fucking way. At least
guess I'll go out with some pride to my name. With the fight that I play, that's my fucking way, homie. Y'all can sit back and think you earned the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma let this shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strum that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity depended on being artistic. Now you wanna strip that away, so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake. But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. What you got to lose, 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 got
The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Yeah. Are you fucking with the man, girl? You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back. You know I've become a fan, girl. The way you throw back.